Bora Vamos lá, boa tarde! Vamos ver se o pessoal do, do YouTube deixa eu conversar com os técnicos aqui também para ver se tá Olá. tudo certo? Você me escuta, Vanessa? Esculto. E boa tarde, <laughs> bem-vinda de novo, né? <laughs> bem-vinda. Deixa eu confirmar aqui com o pessoal lá se está tudo bem no YouTube, para a gente começar a transmissão do YouTube, tá? E aí a gente já, já passa para a Vanessa continuar a explanação dela, que está indo muito bem, né? A gente tem tido aí o feedback de vocês, obrigada quem tem contribuído ao final para dar um, um feedback para a gente. Eu acho que está começando a transmissão ali também. No YouTube, tá, tá aqui. E, e obrigada para quem está tá participando, está nos trazendo, nos trazendo feedback. Está tá sendo muito produtivo aí, né, Com a contribuição de todos vocês. Mais uma vez, sejam bem-vindos. Assim como nós fizemos ontem, hoje também estamos ao vivo no YouTube, tá bem? A gente está até sugerindo a quem está aqui no Teams para que se, se direcione lá para o YouTube, porque o chat só está disponível o chat do YouTube. Tá bem? Então, a gente vai concentrar todas as informações lá, primeiro, para ter uma menor, melhor dinâmica, segundo, para concentrar as respostas, né? Ou as colocações para serem repassadas para a instrutora de forma mais, mais é, assertiva, né? Não ficar nenhum nenhuma questionamento para trás aí. E da minha parte é isso. Amanhã a gente volta, então, no mesmo esquema, tá? Amanhã e sexta-feira também nessa, nessa mesma dinâmica. Hoje, ao final do dia, ou amanhã, logo pela manhã, a gente compartilha com vocês o link da aula de amanhã. Tá? Então, lembrem-se, o YouTube tem um link que é gerado diariamente. Então, a gente pede para vocês acompanharem aí o link que vai ser utilizado para amanhã e o outro para sexta-feira. Né? E o material também tem sido disponibilizado diariamente pela Vanessa, tá bom? Seja no, seja no, no QR Code, como apresentado no começo, ou no nosso portal. Também já está disponível lá. Se vocês entrarem na aba capacitação, no fluxo das contratações, a gente vai ter lá a semana do PCA. E na caixinha do PCA, né? A semana do PCA. E lá vocês conseguem já ter o acesso ao material também que está sendo disponibilizado. Vanessa, seja bem-vinda mais uma vez, obrigada. Estamos aqui nos bastidores. Se você precisar, você pode nos, nos, nos acionar, tá bem? Ai, joia. Olá, pessoal. Boa tarde. E aí, como vocês estão? Todos bem? Eu espero que sim. Vamos para o nosso terceiro dia né, de capacitação. Não é fácil aí uma semana de estudos intensos ligados aí né, no PCA. Mas estamos juntos para continuar nosso estudo. E hoje a gente vai para a parte mais prática, para a parte mais operacional... Que vai estar ligado um pouco mais ao sistema em si, mas sem sair da parte em que a gente continua trazendo uma visão mais sistêmica do PCA, tá bom? Hoje a gente vai ter uma visão um pouco mais dedicada ao documento de formalização de demanda, à formação do documento de formalização de demanda. E como que a gente vai fazer esse documento de formalização de demanda pensando no PCA, tá bom? Então eu vou compartilhar minha tela com vocês. É, Patrícia, Michele, Charlie, Diego, não sei quem que está aí nos bastidores, mas pessoal, podem me interromper? Ontem eu até percebi que teve uma hora, né? Eu voltei para é, Assistir a gravação, teve uma hora que alguém falou assim: ah, tá muito pequeno, aí logo depois a Patrícia já me interrompeu. É isso aí, interrompe mesmo, não deixa eu seguir se o pessoal falar se eu tô indo rápido, ou se tá muito pequeno, ou se tá desfocado, ou se tiver alguma dúvida pertinente, pode interromper pra gente tentar fazer o mais dinâmico possível. Pretendo falar bem devagar e bem devagar é, pra gente poder ter o máximo de proveito aí dessas duas horas, tá bom, pessoal? Então, vamos lá. Vou compartilhar minha tela com vocês. Para quem já pegou o material, essa aqui é o nosso material do dia 13 do 3. Tá bom? Então, vamos falar sobre o documento de formalização de demanda, como elaborar o DFD. E aí, hoje, vocês vão observar que a nossa agenda está um pouco pequena. Mas isso não significa que a gente tenha menos conteúdo de jeito nenhum. A gente tem bastante conteúdo hoje, é, A aula está bem densa, bem extensa, mas é um conteúdo que ele está todo entrelaçado. A gente precisa lembrar tudo o que a gente aprendeu. Na segunda, tudo que a gente aprendeu ontem para a gente poder aplicar hoje, tá bom? E aí a gente vai passar pelo acesso ao sistema, Todos os dias nós vamos falar sempre do acesso ao sistema, tá? Isso é importante para vocês irem é, guardando sobre isso. E a gente vai cair direto no documento de formalização de demanda. E aí a gente vai falar como que a gente elabora o DFD e depois a gente vai falar de algumas funcionalidades do artefato e na tela de elaboração de DFDs, tá bom? beleza. Acesso ao sistema PGC. Como que a gente faz para acessar o sistema? Como que a gente faz para entrar no ambiente de treinamento, tá? Aqui a gente está falando sempre do ambiente de treinamento para que vocês não é, se enganem e, por um acaso, acessem aí o ambiente de produção sem querer. Por quê? Porque aqui é um momento que a gente está tendo uma oficina. E a oficina é para quê? É para a gente testar o ambiente. Então, por isso que nós estamos falando em ambiente de produção. O caminho para acessar é o mesmo, tá? Você faz o mesmo caminho e escolhe ambiente de produção ou de treinamento. Então. Caso algum de vocês se sinta confortável, vocês se recordam que ontem nós cadastramos as áreas requisitantes, né? Então a gente conversou, eu mostrei para vocês como é que cadastrava as áreas requisitantes e muitos de vocês fizeram esse cadastro. Alguns não conseguiram acesso, então alguns de vocês tiveram a oportunidade de correr atrás aí do cadastrador parcial do órgão de vocês, tiveram a oportunidade de pedir para cadastrarem vocês, de ver o cadastramento de vocês. Alguns falaram: "Ah, eu estou cadastrado em produção, mas não estou em treinamento". Então ontem, depois da oficina, foi o momento que vocês tiveram para correr atrás disso e hoje de manhã, tá bom? Eu espero que todo mundo que esteja aqui tem olhado isso a tempo? Ah, eu não consegui. Tudo bem. Então você vai acompanhar a explicação. Não adianta agora lotar o chat falando, Pati, eu não consegui. O que, que eu faço? Não, agora não vai. adiantar, Tá? No finalzinho se der um tempo a Michelle volta aqui e dá uma, mais uma vez passa por onde ela passou ontem para explicar para vocês quem não conseguiu para poder resolver até amanhã. Tá bom? Não adianta agora colocar no chat. Ah, mas eu não consegui. Ah, mas eu não tenho acesso. Porque a gente não vai conseguir resolver agora durante a oficina. Tudo bem? Então vamos lá. Aqueles que já estão com acesso e que já resolveram de ontem para hoje a sua situação e que quiserem fazer o acesso junto com a aula, fiquem à vontade. Tá bom? Mas aqueles que quiserem prestar atenção, entender como é que faz e deixar para o final. Quem sabe, eu acho que dá tempo da gente fazer aí um mão na massa no final. Mas eu nem coloquei aqui no material, porque, como eu disse, o material é bem extenso. Beleza? Então, vamos junto. Bora lá. Na página compras.sp.gov.br, nós temos a aba Agente Público. Nessa aba Agente Público, a gente tem aqui, ó, acesse o compras.gov.br. Como eu disse para vocês tem tanto ambiente de produção como treinamento. Qual é o ambiente que nós temos que acessar? Treinamento. Clicando no ambiente treinamento, a gente vai cair aqui, ó, lembra que eu mostrei para vocês ontem, ó, ambiente de treinamento. E aí a gente vai digitar o nosso CPF e a nossa senha. Digitando o CPF e a senha, nós vamos acessar o sistema do Compras. Aqui a gente tem acesso à área de trabalho. Descendo aqui nessa página, a gente tem acesso aos subsistemas do Compras. E esses subsistemas do Compras, dentre eles, a gente tem acesso ao sistema do PGC, que é o Planejamento e Gerenciamento das Contratações. Feito isso, a gente agora vai come começar a conversar sobre o documento de formalização de demanda, que é o nosso DFD. Tá bom? Então. Como elaborar um DFD? E aí, para quem é, me perguntou ontem, esse mais, esse mais criar aqui, o que, que ele faz? Eu falei, isso é assunto da aula de amanhã. Agora a gente chegou no momento que era esperado, que é o assunto da aula de hoje. Como criar um DFD. Então, esse mais ele é para criar um novo artefato do tipo documento de formalização de demanda. Tá bom? Então, todas as vezes que você precisar criar um DFD, você vai clicar nesse mais aqui e ele vai abrir para você um artefato. Então, essa aqui é a carinha do DFD. O DFD ele tem um número que nós chamamos de número incremental. O que, que isso significa, Vanessa? Vem falar para lá difícil, não. São duas horas da tarde, o café nem fez efeito ainda, você já vem. Falar um monte de coisa. Não, é o seguinte. Toda vez que você criar um DFD, ele vai nascer com um número automático. Então, por exemplo, quando eu fiz essa apresentaçãozinha aqui, esse DFD que eu estava criando era o quarto DFD. Aqui nessa lágrima 990000. Hoje, vamos supor, já estou criando, sei lá, o vigésimo, o trigésimo, entendeu? Então é isso. Toda vez que você for criando, ele vai criar um próximo número. Ah, Mas eu queria que ele fosse o número 10 para combinar com o meu processo. Não vai, não vai dar. Se, se alguém criou o 10, ele vai ser o 11, o 12, o 13, tá? Sempre vai ter o nome da pessoa que editou. No caso, quem fez fui eu. Então, tá aqui meu nome. E aí, vocês vão cair aqui nas informações gerais, que é o primeiro dado que vocês vão preencher, tá? Então, isso aqui já é automático. O sistema traz vocês para essa telinha aqui. E aí, a gente vai fazer um bem bolado aqui entre o artigo 7 que eu tinha mostrado eles para vocês lá no primeiro dia, e que ele traz o que que deve conter no DFD. E aí, a gente vai mostrar como que está no artigo, e aí o artigo não vai estar tá na ordem, porque a gente vai seguir agora a ordem do sistema. Tudo bem? Então, beleza. Primeira coisa que a gente vai olhar, precisa dizer qual é a data pretendida para a conclusão da contratação. Então, tá. O que, que a gente tem que observar nessa data pretendida para a conclusão da contratação? a fim de não gerar prejuízos ou descontinuidade das atividades do órgão ou da entidade. Então, quando você estiver fazendo o seu planejamento da contratação, quando você estiver pensando nessa contratação para planejá-la para o ano subsequente, o que, que você tem que levar em consideração? Eu estou planejando comprar é, esse equipamento para ele substituir algum equipamento? Eu estou pensando em comprar esses mobiliários para quando essa obra for ficar pronta, esses equipamentos hospitalares para quando esse hospital for ficar pronto, quando que ele vai ficar pronto? Para quando que eu preciso programar essa, essa entrega? Né? Então, quando que eu preciso que esse empenho esteja ok ou que esse contrato seja assinado? E aí, é essa data pretendida para a conclusão da contratação que você deve levar em conta. Então, vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui no sistema. O sistema, eu trouxe para vocês aqui para vocês verem, ele tem essas interrogações que nós chamamos de hint, tá? São interrogações que, quando você tiver dúvida, clica nessa interrogação antes de abrir um chamado, porque muitas vezes o que você precisa saber está nessa interrogação. Então, eu já vi acontecer de estar é, tá escrito ali o que, que é a situação e a gente receber aqui chamados assim. Ah, é, vou, vou dar um exemplo, tá? Um exemplo real. Tudo que eu falo aqui é real, gente. Assim, né? Tirando os expedientes que o, o rapaz falou ontem. <laughs> eu sonhei com isso essa noite. É, por exemplo, nesse caso aqui. Essa é a data prevista para assinatura do contrato, ata de registro de preço ou emissão do empenho. Aqui está dizendo exatamente o que, é que significa a data da conclusão da contratação. E aí, a gente teve um caso que a data da conclusão da, da, da contratação foi colocado tipo assim, a data da estimada é, eu vou mostrar isso para vocês amanhã melhor mas a pessoa colocou a data estimada da duração do contrato início e fim do, da duração do contrato mas você, eu vou relembrar sobre isso com vocês então o que, que ela, ela não ela não botou ali no hint para entender o que, que são essas datas entende? E aí ela teve que fazer, teve que revogar a contratação, e foi uma confusão. Então, às vezes, o sistema, ele tem a informação para te dar, e você basta entrar ali naquela interrogação e pensar: "Que que terá essa data da conclusão? Poxa, eu lembro que a Vanessa falou, mas não tô lembrando agora". Clica na interrogação. E aí talvez você vai se lembrar. Beleza? Antes de colocar. Aproveitando. Tá. Posso continuar aproveitar porque você está falando de data de conclusão? Chegou uma pergunta aqui, ó, Eduardo, ficou de vinho hoje e veio mesmo. Eduardo apresentou uns, uns questionamentos ontem, a gente falou, volta amanhã, Eduardo, olha ele aí. No caso de compras com entregas parceladas, qual é a data de conclusão a ser cadastrada? Eduardo, olha só. Aqui você está pensando simplesmente na data em que a previsão da assinatura do contrato data de registro de preço ou da emissão do empenho. Como vai ocorrer a parcela, a entrega parcelada, não, não é agora que você tem que pensar. Você não está pensando no procedimento licitatório. Aqui você só está fazendo um planejamento para sua contratação. A sua contratação vai ocorrer quando? A minha contratação vai ocorrer em fevereiro. Ali eu vou licitar. E aí, como que vai ser a forma da sua contratação? A forma da minha contratação vai ser assim, assim, assado. Aí, depois você vai fazer como que vai ser o modus operandi do seu pregão, entendeu? Não é agora que você vai fazer isso. Não é nesse momento. Entendeu? Então não tem porquê você se preocupar com esse esse o tipo de contrato que você vai utilizar. Você vai fazer o seu pregão, você vai fazer a, o seu planejamento do seu pregão que vai ser em fevereiro. A forma de realização dele vai ser entrega parcelada. É igual você falar para mim assim: eu tenho um contrato é, que vai ser prorrogado. Né, por dois anos, por exemplo, igual a gente conversou na segunda-feira. Eu vou lançar a contratação no valor total de 2 milhões, por exemplo. E esse contrato está previsto de ser prorrogado um ano mais um ano. Mas eu vou lançar o valor da contratação todo. Quando eu for prorrogar, eu não preciso lançar de novo no PCA, porque esse valor já foi lançado inicialmente. Então, agora não é o momento de você pensar, nem você nem sabe. Se você vai ter co contratação com fornecimento parcelado, porque você nem fez o ATP ainda dessa contratação. Você imagina que vai ser assim porque você está acostumado a comprar assim no seu órgão. Então, você está planejando que ano que vem você deve fazer essa contratação dessa forma. Então, você está colocando no seu planejamento. Mas você ainda vai ter que fazer o ETP dessa contratação, você ainda vai estudar a viabilidade dessa contratação, você ainda vai ver se fornecimento parcelado é viável ou não para essa contratação. Tudo bem? Então, não é o caso de você pensar sobre isso agora. Você vai. Apenas planejar a sua contratação para o ano subsequente. Não sei se eu respondi, tá? Se eu não respondi, você pode é, me falar aí, tá, Paty? Se ele perguntar novamente. Então, gente, tá assim, eu acho importante a gente entender que aqui a pessoa não vai colocar tipo de contratação, ela não vai dizer, ela só vai indicar a necessidade do setor dela. Ela não vai dizer se isso é pregão, se isso é registro de preço, se isso é. Não, não é o momento agora. A gente não está falando aqui do tipo de contratação. A gente está falando, tudo bem, eu sei que todo ano eu faço registro de preço para limpeza de materiais de expediente para o almoxarifado. Provavelmente eu vou fazer um registro de preços de material de expediente e limpeza para o almoxarifado no ano seguinte. Só. Que eu ainda vou pegar essa contratação, toda essa contratação e esse valor, e vou fazer o um estudo. E aí eu posso perceber, por exemplo, que eu vou utilizar o almoxarifado virtual. Um exemplo, a gente viu isso acontecer recentemente aqui no estado, que a gente teve uma reunião com o um órgão e eles falaram: nossa, que legal essa questão do almoxarifado virtual. Poxa, vamos estudar essa possibilidade. E quando eles forem escrever o ETP, quem sabe eles não mudem o tipo de contratação. Então. Não é que eles não vão gastar o dinheiro com os itens de almoxarifado, mas eles podem mudar o tipo de contratação. Então, aqui não é a hora de você decidir qual é o tipo de contratação. Tudo bem? Aqui é a hora de você indicar a sua necessidade. De quê? De orçamento para quê? Para o tipo de objeto que você precisa. O que, é que você precisa? Consumir água mineral. Para gastar quanto? 100 mil reais de água mineral. Normalmente você faz o quê? Eu faço um registro de preço para ter água mineral de galão 20 litros porta a porta. Mas ano que vem a sua instituição pode resolver instalar bebedouros. E tudo bem. Tá certo? Então é isso. Atentem-se ao planejamento de do que vocês vão adquirir e do valor. Tá bom? Acho que eu consegui explicar, Paty. Mas se tiver outras perguntas aí, a gente pode voltar a responder. Ok. Bom, o, da o Daniel parece que continua com dúvida. Se o Daniel puder colocar mais, tá? Do o Daniel, por gentileza, só falou assim, que a explicação não fez o menor sentido. Mas talvez se puder. Então, aí, o que, que ele precisa? O Daniel e demais. Vocês precisam entender o sentido do planejamento. Você precisa descolar da ideia de que você está... É... Que aqui não é o momento de fazer a contratação e sim o planejamento. E... E tentar enxergar com a ótica do planejamento. Você fala assim, não faz o menor sentido. Então, fundamenta para mim. O que, é que não faz o sentido, entendeu? Fala assim, ó, não faz sentido para mim por causa disso, disso, disso e disso. Aí, a Pati lê para mim aqui e a gente consegue ter uma conversa melhor. Porque falar que não faz o mínimo sentido pode não fazer em várias coisas, né, Pati? Tipo assim, em várias... Vários... Falei tanta coisa, muitas coisas podem não fazer um sentido. Beleza? Vou, vou tocar aqui. Pode tocar. Eu estou anotando aqui as dúvidas que surgirem eu faço é, novas hoje intervenções. Hoje é uma tendência que, que haja bastante pergunta mesmo. <laughs> é um assunto novo e vai, vai mexer com a cabeça do pessoal. É, com Nós certeza. Vamos tocar, tá? É... Eu vi uma pergunta aqui que está assim. A pergunta era sobre uma demanda de determinado produto colar, com entrega né? parcelada. É. Como no planejamento não é hora de falar sobre isso? É, então, Daniel, você, você teve aqui no primeiro dia e ontem? É hora de falar sobre isso? Você vai falar sim. Se você está falando sobre a sua demanda. Para o ano subsequente, você vai falar o que você precisa. Você precisa. Qual é o objeto? Fala para mim qual é o objeto. E aí, de repente, eu posso te ajudar de uma forma mais direcionada. Tá bom? Então vamos lá, vou continuar aqui. Daqui a pouco, quando o Daniel falar qual é o objeto, aí você me fala, tá, Paty? Porque de repente ele está falando de algum objeto bem específico. É... Data da conclusão da contratação. E aí, como que funciona? Se você colocar aqui a data do ano corrente, o que que vai acontecer? O sistema vai te dizer: ele, ele faz uma leitura e ele te diz o seguinte, olha, o PCA selecionado é o do plano em execução. Por quê? Porque se você estiver utilizando a data de 2024, ele vai falar para você o seguinte, olha, o PCA é do ano em execução. O que que você tem que fazer? Você precisa ver se você está alterando o seu plano ou se você está planejando para o ano que vem. Como a gente está falando de, plan... de, altera... de planejamento para o ano subsequente, você vai olhar direitinho e falar: não, eu preciso fazer para 2025. Então você vai olhar aqui e vai escolher o ano de 2025 e vai colocar a data de 2025. E aí sim ele vai gerar para o ano de 2025 o seu planejamento, tá bom? Seguindo, a gente vai falar aqui sobre a área requisitante. Então, o nome da área requisitante. E aí, aqui mais uma vez a gente tem a interrogação, que fala o seguinte: Como esse sistema é um sistema do governo federal, ele vai falar aqui, de acordo com o inciso 2 do decreto 10947, a área requisitante é área responsável por identificar a demanda. Lembra que a gente já viu isso? Que ela identifica a demanda e a necessidade das contratações dos bens, serviços e obras. E aí, Caso a sua área requisitante não esteja cadastrada, você deve entrar em contato com o setor de, cadastro, de contratações da sua OASG, tá certo? Então, é, o que, que vai acontecer? Você vai entrar em contato com o seu setor de contratações, que foi o que a gente viu ontem, e vai pedir para que eles façam o cadastramento do, da sua área requisitante, tá bom? Então. Feito isso, se você é da UASG 99000, que é a UASG que eu tô cadastrada, quando você abrir aqui, você vai ver todos os setores que foram cadastrados, todas as áreas requisitantes cadastradas para sua UASG. E aí você vai selecionar a UASG que você tem que fazer essa escolha e OK, está resolvido. Qual é um possível erro que pode acontecer aqui? Pode dizer que a UASG que originou esse documento não possui áreas requisitantes cadastradas. E aí eu coloquei uma dica aqui: ó, peça que o seu setor de contratações realize o cadastro das áreas requisitantes do seu órgão, tá bom? Isso foi o que a gente viu ontem, a gente conversou sobre isso, e é a dica que eu trouxe para vocês aqui. Então. Lembra que eu falei para vocês ontem que se a gente não tivesse a área requisitante cadastrada, a gente não ia é, conseguir fazer o DFD? Foi isso que eu quis dizer para vocês. A gente não ia conseguir fazer por causa disso, tá bom? Então, essa é uma dica de ouro aí que eu estou deixando para vocês. Cadastrem a área requisitante de vocês. E quem pode fazer esse cadastro? Só a sua área. PCA um Comp só a sua área de contratações. Então não adianta em podas alguma. Não adianta você mandar um chamado aqui para gente, né? Para a Michelle, para a Patrícia, e falar assim: ai, olha, tá dando aqui que eu não tenho área requisitante cadastrada, porque nós não temos alçada sobre. A sua instituição para que nós façamos o cadastramento da sua área requisitante, tá bom? Então, é a dica que nós damos: é o que? Vá até o seu setor de contratações e peça para que ele realize o cadastramento. Seguindo adiante, descrição sucinta do objeto. Pessoal, é descrição sucinta mesmo, tá? Então, você vai dizer. Pode, pode, pode. Posso? Antes Dez. de você avançar, posso Dez. só voltar na questão de datas? Tem algum, alguns apontamentos ainda? Sobre. Deixa eu resgatar aqui o que eu separei. Ó. Oh, pode. Pergunta no seguinte: é, a pergunta foi referente, se não souber a data. Tem tudo, tudo bem se depois que tiver que fazer uma atualização e reprogramar essa data, se errar a previsão? É assim, gente, vamos lá. É porque hoje a gente está só fazendo o DFD. Amanhã a gente vai ver o papel do setor de contratações. E aí, lembra assim: nós temos cinco dias. Hoje é o terceiro. Hoje é o DFD. O que, que é esse DFD? É o requisitante que está indicando a necessidade. Tudo bem? Então, pensa assim: você é o requisitante. Você precisa de um material para o seu laboratório de química, tá? Você é professor de química lá na sua escola. Então, você precisa lá comprar uns produtos químicos. Quem é que sabe para quando você precisa desse material? Sou eu, do setor de contratações? É a Patrícia, é, é, do setor financeiro? É a Michele, do setor. De pagamento, de empenho? Não. Quem é que sabe para quando você precisa desse material? É você, requisitante. Essa data, ela é uma data pro forma é uma data que você vai informar que ela vai ser considerada pelo setor de contratações. Ela não é uma data escrita em pedra, ela não é uma data que vai ficar para sempre, ela é uma data que vai ser levada em conta para o setor de contratações quando ele for formar o processo. Então, lembra quando eu conversei com vocês na segunda-feira? Por isso que é assim, a gente precisa acompanhar o raciocínio por inteiro. Por isso que segunda-feira eu fiz um voo panorâmico com vocês. O que, é que eu falei para vocês? Eu mostrei para vocês como que era o setor requisitante, como que era o setor de contratações e como que era a autoridade competente. E eu mostrei para vocês que a partir dos documentos de formalização de demanda, a gente ia mandar para o setor de contratações, para que o setor de contratações fizesse o calendário das contratações para então depois, formando os processos de contratações, ele mandasse para a autoridade competente, tá certo? Então, o que é que eu preciso que vocês entendam agora? Aqui, o DFD, ele é do setor de demandante, a pessoa que precisa do bem. E aqui é o momento que ela tem para dizer o que ela precisa, de que forma ela precisa e para quando ela precisa que isso esteja empenhado. Não é para quando que ela precisa que esteja na mão dela, é para quando ela precisa que esteja empenhado. Então, você, setor requisitante, você não é o setor de contratações, você é requisitante. É você que sabe o preço médio daquele, daquele item, é você que sabe a necessidade que você tem daquele item, e é você que sabe para quando você precisa. E você precisa sinalizar isso para quem é que vai te passar aquele, aquele, que vai fazer a contratação daquele item. Ele não sabe para quando você precisa. Então, ele precisa ter essa data sinalizada. Aí, o que que você vai fazer? Quando você, requisitante, está preenchendo o DFD, você vai colocar a data que você precisa. Essa data vai chegar lá no setor de contratações e o setor de contratações vai negociar com você, porque ele vai receber o meu pedido, o pedido do Diego, o pedido do Renato, o pedido da Andréia, o pedido da Michelle, o pedido da, da Patrícia, o pedido da Chale. E ele vai diante de todos esses pedidos, ele vai ver as datas de todo mundo, igual eu mostrei para vocês na segunda-feira. Ele vai ver a data de todos os pedidos e ele vai olhar e vai falar assim: eu vou juntar tudo num processo só. Mas peraí, aí, eu tenho um para janeiro, um para fevereiro e um para setembro. Posso juntar? Aí o que, que ele vai fazer? Ele vai ligar o de setembro e vai falar: "Eu posso trazer o seu pedido para janeiro?" Aí o de setembro vai falar: "Não, porque isso aí é para um prédio que vai ser entregue em setembro. Se você trouxer o meu pedido para janeiro, você não vai estar tá me ajudando, você vai estar tá me prejudicando." Aí ele: "Ah, beleza. Então eu vou fazer dois processos. Faz um de janeiro e fevereiro e um de setembro." Ou ele vira para janeiro e fevereiro, posso entregar só em setembro? Não, não tem como você me entregar só em setembro. Porque isso aqui é para para laboratório, para o início da, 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 do semestre, eu preciso desses mobiliários para poder montar meu laboratório. Então, ele vê que tem que fazer realmente dois processos. Então, essa análise criteriosa a gente vai ver amanhã no setor de contratações. Tá bom? Então, eu dei essa pausa aqui para poder explicar para vocês que essa data não está escrita em pedra. Pode sim é, ser revista, mas quem vai fazer essa análise fria é o setor de contratações. Nesse momento, você requisitante precisa ser sincero e dizer para quando que você precisa que esse empenho esteja emitido ou que esse contrato ou que essa ata de registro de preço esteja assinada para que você possa receber esse bem. Não sei porque normalmente é, tem um prazo de entrega. E outra coisa, você trabalha na mesma instituição. Ninguém aqui está pedindo uma coisa que trabalha. Um trabalho no Japão e outro trabalho no Brasil. Um trabalho no, Bra... no... no, Brasil, né? um trabalho no e outro no Churí. Não é. Todo mundo trabalha junto. Então, telefone, e-mail. Pô, olha, eu tô querendo colocar a data tal. Quanto tempo leva para entregar? Ah, olha, essa é a sua contratação leva normalmente 15 dias, 30 dias. Não, beleza. Então, eu vou fazer essa conta aqui. Tudo é conversado. Ninguém está falando aqui que vai pedir no lugar e que vai chegar via fax no outro país. Então é isso, né? A gente tem que usar o bom senso. Beleza? Posso seguir, Patrícia? Bora. Eu acho Solange, Mônica, Carlos Eduardo. Eu acho que a explicação agora da Vanessa trouxe trouxe bem, né? Algumas perguntas referentes a EDF, DTP. Se você não sei se você vai falar posteriormente e é, eu acho que a gente pode deixar para alguns apontamentos serem feitos posteriormente, tá? tá. Douglas, é, o Douglas está perguntando se vai falar sobre análise de risco. Você prevê análise de risco no cronograma aqui, Vanessa dessas análise aulas? De risco? Falaremos de análise de risco e revisão do PCA no meio do ano de sua vigência. O Douglas, você nasceu de quantos meses, meu filho? Uns três, porque isso aí é execução. Nós estamos planejando, ainda. Calma, calma. Isso aí é meio de 2025. Nós nem planejamos ainda. Mas no primeiro dia eu falei um pouquinho, tá? Bem no finalzinho da aula eu falei. Então se puder depois, até o final da semana, né, Paty? A gente deve colocar a, a aula. Não sei se você teve a oportunidade de assistir, mas aí você assiste lá. É qual aula um? É, na aula logo. Vou um, contar, já está no portal. <risos> <risos> tá, então, todos os vídeos até o momento, evidente, o de ontem, o de anteontem já estão no portal, tá, gente? O... Acabamos de colocar, por isso que eu até é, abri a câmera, maravilha. tá bem? Então, a aula do dia 1, um, chamada Como Dia 1, um, já está no portal. A aula de ontem, que ficou no YouTube, disponível, já também está, bem como todos os materiais, inclusive o de hoje, o material já está disponível. Ao final desse, da, da, do, do, do evento, a gente já vai colocar no portal também o link desse, desse YouTube, agora que nós estamos assistindo. Maravilha. Então, é, Diego, Diego, Daniel Danilo, já esqueci o nome dele, mas assista então no finalzinho da aula 1. Um, eu falei sobre análise de risco, sobre essa questão. Análise de risco, não, é riscos de execução na, na no PCA. Tá bom? Então, tá. Vou voltar aqui, tá? Pronto. Então, falamos da data, falamos da área requisitante, falamos da super dica, que a Michele vai parar de receber é, chamados sobre isso, tenho, tenho certeza, vamos seguindo em frente. Descrição sucinta do objeto, descrição sucinta mesmo, que eu falei, aqui não é para fazer nenhum pergaminho, tá? Grau de prioridade da compra da contratação. Aqui eu já tinha conversado um pouco com vocês, mas eu vou trazer mais mais esmiuçado. Baixo, médio alto. E aí eu até comentei é, na segunda-feira que é assim, aqui gente, não é a nossa prioridade, tá? Então, por exemplo, o ar condicionado da minha sala quebrou e eu trabalho no sol da tarde. A prioridade do ar condicionado para mim é alta. Por quê? Porque eu tô passando calor, entendeu? Não é esse tipo de prioridade, é a prioridade estabelecida pelo órgão. Por quê? Porque aí, é, lá quando chegar para o setor de contratações, quando a gente estiver conversando sobre isso amanhã, vocês vão ver que a prioridade alta ela chega de outra cor. E aí, quando ele estiver avaliando, ele estiver olhando ali as datas, as prioridades para poder montar o calendário, ele vai levar isso em consideração. Então, a gente tem que pensar o seguinte: como que a minha instituição, e aí vocês que estão aqui, os gestores, vão poder criar metodologias para poder entender e avaliar o que, que é média, o que, que é alta, o que, que é baixa. Então, por exemplo, esse ano a instituição decidiu que computador vai ser prioridade alta, porque chegou uma verba de investir em permanente, ele quer trocar o parque tecnológico. Então, ele... Passou uma circular avisando: olha, quem for pedir equipamento de TI vai pedir com prioridade alta. Pronto, pode ser uma, uma, uma possibilidade, entende? Então, é isso. Assim, a ideia é que, se, que isso seja estabelecido pelo órgão ou entidade contratante. Tá bom? Joia. E aí, no sistema, a gente tem aqui: ó, prioridade baixa, média alta. Se eu escolher a prioridade baixa, não tem que dizer nenhuma justificativa a média nenhuma justificativa porém se eu escolher a prioridade alta aí eu tenho aqui ó justificativa de prioridade alta eu preciso dizer o porquê que eu estou escolhendo a prioridade alta tudo bem feito isso as informações gerais vão ter um check aqui ó tá vendo por quê porque eu já concluí essa etapa e aí eu vou para a justificativa da necessidade na justificativa da necessidade da contratação, é, eu já vou colocar uma justificativa talvez um pouco mais trabalhada, e aí isso vai muito de órgão para órgão, da forma como vocês trabalham, tá? Aqui é um campo texto. Então, eu coloquei aqui para vocês, por exemplo, que pode colocar tabela, pode colocar figura, é literalmente um texto, como se fosse um editor de texto, um Word, um LibreOffice. Libre um, um documento assim, tá bom? Então, aqui não, não, não tem muito o que falar. Feito isso, tá vendo? Informações gerais, justificativa da necessidade, eles ficam assim, ó. E aí, nós vamos colocar os materiais. E aí, aqui eu preciso muito da atenção de vocês. Muito, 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 muito. Por quê? Porque no decreto fala assim, ó. Quantidade a ser contratada quando couber considerada a expectativa de consumo anual. Na necessidade, e, esse, eles ficam assim, couber, e aí, quando couber, que aí nós da vamos atenção a vocês. Eu preciso que vocês penso... assim. Tá vendo? Eu tinha que ter colocado sabe o que aqui, exemplo? Patrícia? Aquele vai, slide tá? do... prestação Quem é um campo... <laughs> tinha tá querendo que um... colocar então, isso desde o primeiro dia, né? Você vai ter que colocar pode até o último, tabela, tô sentindo. É, tinha que ter é, igual é, na MSN, né? no, pa... um editor... no passado recente, que eu sou jovem, né? No passado bem recente, que tremia a, trelo, a tela assim, tinha que ter aqui um... prestação atenção, gente, larguem tudo que vocês estão fazendo agora, que essa parte é importantíssima, tá bom? Então vamos lá. Lembra que ontem nós falamos sobre isso aqui, ó, entendendo o conceito de formação do PCA? Eu trouxe esse slide da aula de ontem, tá? E aí, que lá no artigo 7 eu falava sobre a questão do nível referente à classe dos materiais ou ao grupo de serviços. Lembra que eu falei isso com vocês ontem? E aí eu trouxe essa tabelinha aqui que falava do grupo, classe PDM ou item, e para serviço grupo e serviço, que equivale ao item lembram então aí eu trouxe essa tabelinha lembram que falava aqui aí falava assim ó que o, o preferencialmente pelo nosso decreto a gente vai lançar o nosso PCA por classe de material então eu fui peguei aquela tabela transformei nessa tabela aqui para vocês entenderem o conceito agora eu peguei esta tabela e trouxe para o sistema tá então, agora vocês vão transportar essa tabela aqui para o sistema, tá bom? Eu vou transportá-la para o sistema. Então, vamos lá. Estou no momento de adicionar item. Então, vocês estão vendo que eu coloquei uma seta bem disfarçada aqui, de vermelho? Quase ninguém vê? Pois é, aí eu coloquei ela bem assim, ó, para vocês verem bem a seta, aonde que adiciona material e serviço. Por que, que eu fiz isso? Por quê? Vocês vão ver. Vamos lá. Tem uma benção aqui que chama assim: ó, termo a ser pesquisado. E aí, se você colocar aqui que você quer caneta, e meu amigo do metrô me desculpa porque vai ser expediente ar-condicionado hoje, colega. Não fica bravo comigo, tá? Não sei se você tá aí. Se tiver, manda um oi para mim, para eu me sentir mais acolhida. Depois você me conta, parte que ele mandou um oi. É o. Eu esqueci o nome dele, porque ele não tem um nome, né? Ele tem um codinome. E aí, se você colocar aqui nesse né, termo a ser pesquisado, você vai abrir um chamado lá para a Michelle falando assim: eu não consigo encontrar itens no catálogo. O sistema não funciona. Por quê? Você não vai conseguir mesmo, porque aqui não é para pesquisar item. Aonde que é para pesquisar item? Fala, Patia. Aqui, adicionar, incluir materiais ou serviço. Aqui é para o seguinte: vamos supor que no meu DFD tem muitos itens, meu DFD, ele é farto, ele tem muitos itens, porque sou uma pessoa muito planejada, eu sou uma pessoa, assim, que eu gosto de colocar meu DFD colorido, assim, com bastante coisa, e aí eu fiz um para artigos para escritório, eu fui bem minuciosa, Eu coloquei um monte de item, tá vendo aqui? Deu até mais de duas páginas, ó, então, o termo a ser pesquisado aqui dentro, ele é para pesquisar na lista de itens do meu DFD alguma coisa que eu precise. Então, por exemplo, dentro dessa lista grande aqui, eu quero achar caneta. Dentro dessa lista, aí eu vou vir aqui, vou digitar caneta, e aí ele vai buscar dentro daquela relação de itens lá, ó, que tinha um monte, quantas canetas, quantos tipos de caneta eu tenho. Então, eu tenho caneta borracha, caneta hidrográfica, esferográfica e marca-texto. Tudo bem? Ficou claro para vocês? Então, não é lá que a gente pesquisa item, tá bom? Eu só trouxe essa observação aqui para poder ajudar vocês a entenderem essa parte. Joinha? Beleza. Vamos adiante. Era só uma observação. Vamos adicionar o item. Então, estamos lá no momento da tabela. Caneta, caneta, vou vir aqui. Todos caneta, vou achar as duas principais classes para caneta. Eu tenho a opção de fazer o quê? Adicionar a classe 7510, artigos para escritório. Eu vou clicar aqui, ó, adicionar. Quando eu clicar em adicionar, ele vai trazer a classe para mim, ó, 7510. E eu vou colocar 5 mil reais. Por quê? Porque eu pretendo colocar, contratar, 5 mil reais em artigos para escritório no ano que vem. Tudo bem? Beleza. Acabou, lancei artigos para escritório, salvei, fechou. Tá aqui, ó. Artigos para escritório na classe, 5 mil reais. Pronto. Fiz o meu planejamento de artigos para escritório para o ano que vem. Vou enviar meu DFD... Morreu Maria Preá, como diz um amigo meu lá do Nordeste. Acabou. Pronto. Fechou. Beleza. Eu coloquei quantidade aqui em algum momento? Não, eu não coloquei. Por quê? Porque eu estou lançando por classe. Tá certo? Então é isso. Lembra que o quantidade estava lá? Quando couber? Então tá. Beleza. Vamos para o próximo. Eu saí da classe. Passei para o PDM. Vendo aqui? Lembra que o PDM é caneta esferográfica? Ele é um pouco mais detalhado? Não chega a ser tão detalhado. Lembram que eu falei para vocês que o item caneta, eh, PDM, caneta esferográfica, tinha 189 itens de caneta? Caneta azul, caneta preta, caneta vermelha, caneta colorida, rosa, roxa, lilás. Enfim. Beleza, vou para o PDM. Então, eu venho adicionar caneta. O que, que vai acontecer? Eu tenho o adicionar aqui, que era o maisinho que eu apertei, mas eu tenho do lado detalhar. Quando eu aperto detalhar, ele vai fazer o quê? Ele vai destrinchar essa classe. E essa classe ela vai passar a ser o quê? Um PDM. Por quê? Porque ele vai do maior para o menor. Tudo bem? Então, ele sai de classe e vai para PDM. Então, quando eu clico aqui em detalhar, ele me dá o PDM. Então, a classe fica aqui, como se fosse agrupadinha ali em cima, né? E ele me dá o PDM. Aí, o que, que eu fiz? Organizei pelo número do PDM, tá aqui, ó: PDM 99, caneta esferográfica. Eu posso vir aqui, adicionar. Vou lá, cliquei em adicionar. Ele vai me dar aqui, ó: a classe 7510 artigos para o escritório, 99, caneta esferográfica. E aí, eu queria 5 mil em artigos para escritório. Mas desses 5 mil que eu queria, mil era caneta serográfica. Mil era lápis, mil era borracha, mil era não sei o quê, mil era grampeador. Tá? Então, dos 5 mil, eu vou lançar mil em caneta serográfica. Beleza até aqui? Tá. Vou salvar. E aí... Quando eu salvei, olha o que, que aconteceu. A classe continua aqui, mas ele me deu um detalhe a mais aqui, ó. PDM. Coloquei quantidade? Não coloquei. Tudo bem? Então, nós temos que lançar pelo quê? Pela classe, que foi o primeiro. Nós não precisamos ir a nível de PDM, tá bom? Não tem necessidade. A gente vai colocar artigos para escritório. Ponto é o que o decreto pede. Aqui já é. Um excesso. Mas eu posso. O sistema não impede. Tudo bem. Eu só queria mostrar para vocês como que é e por que que lá está escrito quantidade. Porque assim vocês poderiam ficar pensando assim gente mas e essa quantidade que está aqui isso é o que se tem quantidade e eu, eu trouxesse para vocês só a classe. Então achei que eu tinha a obrigação de trazer tudo né. E aí, vocês vão entender o porquê que está escrito quantidade, tá bom? Beleza. Então, tem a classe, tem o PDM e tem o item, que nem está aqui na planilha. Item, caneta azul. E aí, o raciocínio é o mesmo: adicionar, caneta, aí eu vou detalhar, ele vai abrir para o PDM. Ao invés de adicionar, vou detalhar, e aí sim que surge a quantidade. Aí você vai colocar 800 quantidades, valor unitário, e salvar. E aí ele vem com a classe, PDM, a descrição, unidade de fornecimento, quantidade, valor unitário, valor total. Então, assim, é um detalhamento absurdo, tá certo? Então é isso. Aqui está a nossa tabelinha e aqui está como que é a diferença, tá bom? Aqui é só classe, aqui é classe PDM e aqui é classe PDM item. Tudo bem? Aqui eu tenho 5 mil de artigos para o escritório, de uma forma geral. E aqui, caneta esferográfica, mil reais. Vou pausar aqui, Paty, para saber se está tudo bem. Então, vamos lá. Tem algumas perguntas. Se você achar que não é pertinente agora, tá. a gente deixa. Se eu for falar deixa... depois, ou se eu for falar amanhã, pode deixar. Isso aí, você vai me sinalizando, tá? Deixa eu só abrir meu arquivo aqui. Tem uma pergunta aqui sobre. Ai, aí desculpa, eu fechei sem querer. Caramba, tão larga. É que depois né? eu vou fazer é, serviço, sabe? Ai, tá. vou falar a mesma coisa sobre serviço. Achei. Aqui, ó. Então eu tenho uma pergunta assim. É... Perguntando se tem necessidade de abrir. A minha unidade do Marcos Antônio Sabino. A minha unidade costuma fazer dois pregões para aquisição de materiais de laboratório. Precisaríamos fazer dois DFDs também? Acredito que você já tenha respondido isso na, na fase anterior, né? Então, o que, que acontece? É, são dois pregões, aí você tem que saber o seguinte: você faz dois pregões porque a sua equipe de contratação gosta que você dilua isso é, em menos itens? Por exemplo, na minha instituição, eu eu adorava fazer pregão de 300 itens, mas, cara, a galera que ficou lá depois, eles detectaram. Tavam, eles queriam que a gente mandasse, tipo assim, de 70, no máximo 100 itens. Então, isso depende muito do, do setor de contratações, de, de licitações Então, por exemplo, ele, você manda dois porque eles gostam de fazer menos itens, ou você manda dois porque sempre mandou, nunca conversou? O que, que vai acontecer? O que vocês vão ver amanhã é que, independente do tanto de DFD que vocês receberem, lá para o setor de contratações já chega tudo arrumadinho. Tudo arrumadinho. Então, é... não faz diferença. Vai chegar produto químico, vai chegar tudo na mesma classe. Aí ele vai ver lá e vai montar o processo. Mas se o pessoal da licitação falar assim, eu não quero processo com muitos itens, não sei o quê. Quando for na execução, que esse, essa classe de material químico fosse detalhada, na época do, da formação do termo de referência. Aí isso vai ser conversado com o pessoal, entendeu? Mas agora, nesse momento, é, uma, é um único um processo. Mas, vamos supor: a meu DFD vem de três setores requisitantes diferentes, é bom que cada um faça o seu DFD. Mas isso não impede que seja um único, uma única linha no seu plano de contratação. Entende? Acho que não sei se eu consegui responder. É, Elielda que está reclamando sobre a qualidade da visualização. A gente sugere aí, se for caso, acompanhar pelo material disponível, viu, Elielda? Particularmente eu não estou tendo esse mesmo essa mesma problema de visualização do, do, do material que está sendo compartilhado. Mas se você puder, por gentileza, acompanhar, às vezes, no material em PDF, pode facilitar a sua leitura. É, tem uma pergunta aqui do Diogo para poder, eu acho que ele fecha bem aí o que você apresentou, Diogo Medeiros. Então, no PCA, não é necessário o nível de detalhamento em chegar de, a item, item por item, mas fica só no aspecto macro da classe. Isso, está no mas, decreto. Fechado. O Douglas pergunta o seguinte, e se porventura não encontrar um item? Se há, de, há demandas de equipamentos e serviços de exclusividade, como ele deve proceder? Porque, é, dependendo, assim, acho difícil não encontrar. O catálogo tem de tudo, mas você pode solicitar a inclusão. Tem uma oficina que a gente fez sobre análise de itens, né, parte do catálogo, Eu não lembro o nome da oficina, lá a gente mostra como que faz a inclusão no catálogo e aí você vai ter o item no catálogo, não se preocupe. Isso pesquisa é... de itens, né? Pesquisa é, de itens e catalogação que chama. Mas aí, provavelmente, a classe já deva existir. É a classe, sim, com certeza. Então, às vezes, você pode pensar no nível macro, como o Diogo é... falou, no nível macro da classe, né? Duplas. Equipamentos, com certeza vai ter. Tipo, equipamento de laboratório. Entendeu? Com certeza vai ter. É... Se você quiser nível de item, aí complica. Geraldo fez uma pergunta se a tabela tem similaridade quando a docea físico. Eu não sei de qual tabela que ele está se referindo, mas... É, aí me apertou sem me abraçar, viu, Pathy? Tá? Eu não <laughs> sei também. É, é não, não tem, não tem, eu entendo que não teve relação nenhuma que a Vanessa tem apresentado, não tem relação nenhuma com a do seu físico, né? E sim, é, é do não. catálogo do Compras. Isso, talvez tenha é que a gente do... vai usar, né? É. é se Porque for a quem... tabelinha que eu apresentei aqui, parte é, é retirada do Compras, tá? Porque é o sistema que nós vamos utilizar para poder lançar. E aí, a gente tem que achar por proximidade, é, mas é o que a Paty falou, ela falou muito bem. A classe, ela abarca tudo assim. Tipo serviço de limpeza, é uma classe muito abrangente. Material de expediente, é uma classe muito abrangente. Você consegue colocar bastante coisa ali. Legal. Tem uma pergunta aqui da da Eliuda. Para cada objeto aquisição deverá ser feito um DFD? Para cada, desculpa. Para cada objeto ou aquisição deverá ser feito um DFD? Para cada tipo de objeto, né? Sim, porque você vai formando as suas contratações. Então, é, o ideal é que você faça, porque ali você não vai fazer a descrição sucinta do seu objeto. Então, você vai colocar ali o que você está adquirindo. E aí, naquele objeto, você vai fazer um DFD. Para outro objeto, você vai fazer outro DFD. Isso pode ser resolvido também dentro da sua instituição. Lá, para o setor de contratações, os itens chegam todos apartados. Tá? Se você tiver problema com algum item, esse DFD é devolvido, você pode é, é, excluir, não tem problema. Então, você. Pode colocar itens diferentes no seu DFD, pode, mas é bom sempre você combinar o jogo ali com o pessoal do setor de contratações, né, com seu gestor, para ver qual é a melhor metodologia a ser utilizada no seu órgão. O sistema ele é bem livre nesse sentido, não tem nada que proíba que seja tramitado dessa forma, tá? A marina Marina Bota perguntou, no caso de demandas judiciais, como proceder em relação ao DFD no PCA? Olha, é o que o Renato falou na segunda-feira. Demanda judicial, pelo que ele falou, e eu também entendo, são processos é, emergenciais. né? Aqui a gente está falando de um planejamento para o ano subsequente. Então, você não vai fazer um planejamento. Imaginando que você vai receber uma demanda judicial no ano que vem. Eu acredito que isso a gente esteja falando de demanda que ocorra durante a execução do plano, entende? Então, essas compras emergenciais, inclusive, elas são dispensadas. É, não sei, porque no seu caso é, é inexigibilidade pelo inciso 24, a linha M, né? É, 24, 75, 4M, eu acho que é o, o, o inciso, né? Não, não lembro agora de cabeça, não sei se esse é medicamento de doenças raras, eu não lembro. Mas você tem a possibilidade de lançar a sua contratação direto no novo divulgação de compras, igual você faz hoje, é, fazendo direto pela divulgação de compras, entendeu? sem fazer a publicação no PnCP se ela for dispensada, se ela não for dispensada, você faz, lança a publicação no PnCP, passa pela aprovação da sua autoridade competente e lança no PnCP durante a execução do seu plano. Então assim, é, são essas duas possibilidades. Não lembro agora se esse caso está é, nas hipóteses de, de exceção, não sei se ela é considerada como compra emergencial, não, não me lembro mesmo. Me desculpa, mas se for, está dispensado de publicar no PNCP. Se não for, ela passa por esse trâmite rápido de, de publicar durante a execução do plano. Então, não tem como prever, né? Você não vai fazer uma previsão que ano que vem você vai receber uma demanda judicial. Pelo menos eu entendo assim também. Posso sim. fazer mais algumas outras perguntas? sim, pode. São <laughs> 2h58, né? É que a gente manda. Quer é tocando e depois a gente retoma? Não, porque, não sei, acho que não adianta, né? É... A gente vai ter. Vai ficar, vai ficar complicado. Vamos, vamos, fala aí, Pati. Tá. É... Tem uma pergunta aqui que fala sobre o DFD, se o DFD. Pode ser feito à parte e ser. Como é que é? Deixa eu achar a pergunta aqui, ó. Precisamos da Beth Suter. Precisamos elaborar o DFD no site do Compras. Treinamento, no caso, se for treinamento, né? No, ambiente de produção para ver de fato. Né? Ou poderemos fazer a parte e anexarmos os autos no SEI? Não, olha só. O PCA, por força do decreto, ele deve ser feito. No sistema, tá? E ele vai ser publicado no PNCP. Então, assim, eu não sei se você está falando do, do DFD agora para abrir um processo, porque você não fez o seu PCA de, 2024, de 2023, né, para 2024, e aí não sei se seria esse o caso, tá? Mas esse PCA que nós estamos conversando agora, para o planejamento de 2025, só no sistema. Não existe possibilidade de fazer fora do sistema, tá bom? Legal. Acho que não tá. já... vou seguir um pouco e aí, daqui a pouco a gente volta, tá? A Ana Braga colocou. Não existe PCA na USP para esse ano. Estamos aprendendo tudo com o tempo acontecendo. Mas vai ter para o ano que vem, Ana. Fica tranquila. <laughs> é assim mesmo. A gente vai dando conta, tudo vai, vai se resolvendo. Qualquer coisa a gente está aqui à disposição para ajudar, sempre. Aí, tamo junto. Alguém pediu assim: pode lançar um serviço pra gente ver? Ó, vou fazer o serviço agora. Agora, Nesse exato momento. Ó, vamos lá. Vamos voltar lá no Entendendo o Conceito de formação do PCA para serviço. Então a gente tem aqui, ó, serviço de limpeza, tá? E que meu amigo lá do metrô não brigue comigo, mas assim, é, a gente traz essas coisas mais simples, não é. é... Preguiça pensar, não. É porque é mais fácil a pessoa não ficar presa no objeto, no conceito do que está que sendo adquirido aqui, e se ater ao que a gente precisa, que é na ideia, né? E aí a gente coloca coisa simples para que isso seja, o objeto não seja a, a questão, e sim o sistema, o que está que sendo feito, como que é que funciona, e aí todo mundo consegue entender, tá bom? Eu... eu... É, achei importante trazer essa observação. Então, vamos lá. Materiais e serviços, adicionar. E aí, o que, que eu queria dar uma dica para vocês? Quando vocês forem procurar um serviço, qualquer coisa que vocês forem procurar, gente, sempre procurem em todos aqui embaixo. Por quê? Quando você fica procurando nessa listinha aqui. Às vezes você pode deixar de achar algo que seria interessante, tá? Principalmente quando a lista é muito extensa. Então, normalmente, o que eu faço? É, quando eu estou procurando, eu venho aqui, clico em todos e mando procurar. E aí é muito importante vocês observarem aqui, ó. Quando você tiver com o mesmo nome, materiais e serviços, o serviço ele vai estar tá numa guia do lado, tá? Então tem materiais aqui, mas tem serviços aqui do lado. E você clica nessa guia e no caso em tela, que era o exemplo, o serviço de limpeza foi o primeiro. Aí tem aqui, ó, adicionar. Aí a gente, se a gente for no grupo de serviço, então vou voltar aqui só para vocês verem, aqui, ó, grupo e o serviço. Lembra que o serviço só tinha dois na tabelinha, grupo e serviço. Se a gente for direto no grupo Tá aqui grupo certo adicionar 78 mil reais salvar pronto ele vai ser cadastrado grupo serviço tá vendo que aqui também o serviço é do ladinho tá vendo materiais aqui serviço aqui então tá aqui 78 mil reais na mesma toada do detalhar, no mesmo, mesmo sentido mesmo. Aqui, ó, 22675, código do serviço e a descrição do serviço, que aí é a nível de item, tá bom? Então, a gente vem adicionar, todos de limpeza, serviço. Aí, aqui no serviço de limpeza, não é adicionar, é detalhar, é o do lado de cá. E aí, ele vem, depois eu vou ter que corrigir. Esse, esse slide aqui para poder republicar para eles, Paty. Aqui, ó, é detalhar, é no lado esquerdo, tá, pessoal? Vai detalhar. E aí vem aqui, 22675, higienização e conservação de livros. Aí vai adicionar. Quando você adicionar, o que, que vai acontecer? Ele vai te pedir o quê? A quantidade. Então, quando a gente vai lançar, a gente tem que lançar por grupo, porque se a gente for no nível. Que está pedindo aí, o que, que vai acontecer? Ele vai colocar 12 quantidades, R$ 6.500, que aí a gente vai ter o quê? R$ reais. Tudo bem? E aí ele vem e traz uma descrição aqui de higienização e conservação de livros, tá certo? Então a gente tem aqui o grupo e o serviço. E aí, a gente tem do mesmo jeito lá do material, o grupo e o serviço. Tá vendo? E os dois com o mesmo valor. Tá certo? Então, beleza. Vamos seguir. Estimativa preliminar do valor da contratação, por meio de procedimento simplificado. E aí, é, aqui, ó. Na estimativa preliminar do valor da contratação, o que, que eu fiz? Eu, eu lembrei do nosso amigo também, do. Nosso amigo do, do metrô de ontem. Eu peguei o ar-condicionado. Por quê? Porque é um item simples que a gente consegue olhar na. Na internet e saber o valor aproximado, então eu tenho um condicionador de ar de 9 mil BTUs e o de 36 mil BTUs. Como que eu peguei esse valor de mercado atual de mercado? Entrei no Google e pesquisei 9 mil e 36 mil BTUs. Quanto que estão esses condicionadores de ar? Esse aqui tá em torno de 2.100 e esse aqui tá em torno de 13 mil reais. E o IPCA dos 12 últimos meses também peguei no Google. Tá 4,51. O que que eu fiz? Eu fiz o valor corrigido para lançar para o meu PCA. Então, eu peguei, e coloquei o valor do IPCA de hoje para poder colocar no meu PCA para 2025, tá bom? Então, eu coloquei, apliquei o valor do IPCA para poder ter uma noção de quanto que ele pode estar tá custando aproximadamente no ano que vem. Esse valor aqui deu 15,781,01. Na classe 4120, equipamentos de ar-condicionado. Tá certo? Então, esse valor é meramente estimativo. E esse valor, ele é um valor para a gente colocar no nosso PCA 2025. Esse valor está escrito em pedra? Também não. Tá bom? Quando a gente for fazer lá a descrição, do que a gente tem, a gente pode conseguir aumentar um pouquinho, diminuir um pouquinho. Lembrem que esse valor é somente, tão somente, né? Não é somente porque não é uma coisa simples, mas ele é tão somente para balizar o nosso valor da nossa lei orçamentária anual. E que em outubro, de 15 de outubro a 15 de novembro, a gente vai ter uma possibilidade de rever esses valores. De acordo com a, a nossa lei orçamentária, e na publicação da LOA, a gente tem de novo a possibilidade de rever esses valores, tá? Conversei com vocês isso sobre o nosso redimensionamento, tá certo? Então, é o momento da gente rever esses valores lá para o final do ano, tá bom? E aí, quando a gente vai terminando o nosso DFD ao canto esquerdo aqui, ó a gente tem a estimativa preliminar do DFD. Ele vai somando todos os itens e vai dando para a gente a estimativa preliminar do DFD, tá bom? Aí, aqui tem o nome da identi a identificação do responsável, né? Que faz parte junto com a área requisitante. Então, vem aqui, responsável, vou colocar o CPF. Aqui, eu colei da chale mesmo, que tem lá no manual, e eu não sou baú para guardar segredo. Então tem aqui tudo direitinho, tem que dar os créditos, né? Que foi ela que criou, ela é a parte. Então tá aqui tudo que tem que colocar direitinho. Depois vocês olham com carinho. Aqui vai vir o CPF, o nome, e-mail na carga e função. Você vai colocar que você é um requisitante. Caso você queira colocar um despacho, você vai inserir aqui. E aí depois de feito, vai ter aqui cargo requisitante, colocou, beleza. E aí por último, né? No final, vai ter aqui indicação da vinculação ou dependência. Também cheguei a comentar com vocês na segunda, mas aí eu trouxe um um, um slide aqui para mostrar. Aqui embaixo está escrito é, relacionamentos, tá bom? E o relacionamento ele é o que? É, lembra que eu pedi os condicionadores de ar? Mostrei para vocês lá que era 15 mil, pouquinho, 16 mil. Só que esse condicionador de ar só faz sentido eu pedir a instalação se eles forem comprados, se eles forem adquiridos. Isso, quando chegar lá no meu setor de contratações, é, eles precisam saber. Eu preciso que o setor de contratações, quando ele receber esse DFD do condicionador de ar, ele, eu preciso que ele saiba. Que tem uma relação com a instalação. E é que a instalação tem uma relação com a aquisição do condicionador de ar. Porque você já pensou? Eu compro, eu faço a contratação da instalação e o pregão do ar-condicionado da deserto ou, ou não compra. Aí os caras vão chegar lá e vão instalar o quê? Nada, né? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou sinalizar para a área de contratação que eles têm. Relação. Então, eu vou aqui adicionar, vou pesquisar, e aí aqui é no termo a ser pesquisado mesmo, tá? Não é igual lá na pesquisa dos itens. E aí eu vou pesquisar dentro do, do. da relação de DFDs existentes, qual é o DFD. Então, eu pesquisei aqui, ó, DFD 1 de 2024. Aí eu vou clicar aqui nessa bolinha. E vou relacionar. Pronto. Relação incluída com sucesso. O que, que vai acontecer? Como que eu sei que existe uma relação? Ele vai me dar esse elozinho aqui nos dois DFDs. Tá bom? Então, eu tenho a aquisição do condicionador de ar e o serviço de instalação. Os dois são relacionados. Beleza, pessoal? E aí, aqui a gente encerra o preenchimento do DFD. Tati, eu vou parar aqui, porque eu estou vendo que o chat está muito frenético. E aí, eu estava vendo aqui, eu olhei para o lado aqui e vi assim. Ah, a pessoa colocou bem assim. Vocês poderiam falar da, do preenchimento do DFD em outro... Em outro... Quer ver? Pera aí. Deixa, essa aqui eu faço questão de voltar. Quer ver. É do Doni, né? Doni Stassa. Vocês Poderiam Oi, somente eu, explicar eu. o preenchimento do DFD e o PCA em outro treinamento? É esse? É, eu acho que foi alguma coisa assim. Vocês poderiam somente explicar o preenchimento do DFD e o PCA em outro treinamento? Isso aqui é uma oficina só do DFD. Aqui a gente só está explicando o preenchimento do DFD para a formação do PCA. É, eu passei aqui por todos os campos do DFD até agora. Todos. E eu acho que as dúvidas estão pertinentes em relação. É... A questão de itens e tudo, questão de itens do Cia Físico, eu acho que pode ter pessoas aqui que ainda não acompanharam as, as outras oficinas em relação a itens. Acho pertinente sim a gente responder. Mas gente, é muito importante que vocês assistam o que foi falado segunda e terça, acompanhem hoje, amanhã e depois. Por quê? isso aqui é uma construção de pensamento. A gente Precisa construir um pensamento juntos, tá? E aí eu quero que quem tá acompanhando desde segunda, por favor, me ajude aqui no chat a falar assim: não, eu não estou entendendo nada. Vamos lá, eu, eu vou. Não, vai, Tati, manda aí as perguntas e eu, eu tenho visto assim. É, sobre a questão de catalogação, né? só reforçar, né, Vanessa? Igual você falou, caso não, não tem, estejam encontrando o item no catálogo do Compras, a gente sugere primeiro duas coisas, né? Assistir a esse vídeo, pesquisa de itens e catalogação, antes de pedir logo de cara a catalogação de novo item, buscar, fazer a busca, igual a Vanessa ensinou nesse vídeo, como é que faz a busca no catálogo de Compras, tá? Que eu estou vendo uma pessoa comentou, acho que lençol o copo descartável... Talvez já tenha, é compras HRO, talvez já tenha lá no catálogo do compras, né? Então, sugiro vocês tentarem dar uma olhadinha, fazer a pesquisa, conforme foi, foi mostrado nesse, nesse vídeo, que é, de repente, a forma de buscar pode, pode incentivar, encorajá-la a fazer uma outra forma de, de busca, tá bom? A forma como foi, foi, foi é, conduzida no treinamento. É, deixa eu voltar, então, aos questionamentos. O retorno está sendo que estão entendendo, sim, a metodologia, tá? Que bom. Bate, então, é, é, a gente pode vir voltar, gente, fazer é, aulas práticas aqui. A gente não vai conseguir porque o tempo é muito pequeno e eu precisava passar para vocês a metodologia do, da formação do PCA, porque vocês precisam sair daqui tendo uma noção para poder pelo menos explorar o ambiente de treinamento. Com um o que vocês têm aqui, com o material que vocês têm aqui, acompanhando o passo a passo que eu coloquei, vocês conseguem sair daqui. E fazer um PCA em treinamento... Vocês conseguem... Eu dou a minha palavra... E aí a gente pode combinar... Depois... Agora em março já tem as oficinas... A parte já lançou... Mas é, a gente pode combinar... Eu vejo com a Patrícia... Se a gente combina uma tarde... De fazer um... Só posso, tipo assim... Gente, agora vamos clicar aqui... Agora vamos fazer assim... E a gente faz numa sala do Teams... Uma coisa mais tranquila... Eu, eu venho... Não, não tenho problema de vir mas não dava aqui para a gente fazer é, passo a passo, clique, clique, não dá, não tem, não, não tem como, a gente precisava entender a metodologia da formação do PCA, entende? É o que eu falei para vocês ontem, eu vou repetir, apertar botão todo mundo sabe, aqui a gente precisa entender o que eu expliquei para vocês, por que que não é item, por que, que é classe? Aí até agora tem gente aqui, mas como que eu vou fazer para colocar um item? Gente, para que, que você precisa colocar um item? É classe. Então, para que, que você tem que cadastrar um item no compras? Me explica. Por que, que você quer colocar no planejamento do ano seguinte um item? Ai, ah, é porque aqui na minha instituição o gestor quer que seja por item. É isso que eu queria entender de vocês, entendeu? É, é isso que eu não consegui, Paty. Me, me esclarece aí se tiver alguma Uma é, Uma justificativa. Não, uhum. não, não consigo, assim. E eu entendo que é um assunto novo, tá? É por isso que eu tenho tentado, assim, desmiuçar o máximo que eu posso. Gente, eu fui pegando tela por tela, eu fui explicando botãozinho por botãozinho, parte por parte, para poder trazer para vocês e deixar vocês o mais confortável possível. Fiquem tranquilos. Mas vamos lá, nós estamos juntos. Vamos lá. Tem um pedido do José Marcelo de Timarco a respeito do preenchimento do DFD. Ele está perguntando sobre os campos, sobre criar campo e, e hum. acompanhamento. Tá. Ele falou que que não que ficou para trás essa, esses tópicos. Verdade. Ó, o criar campo é a mesma coisa de todos os artefatos, tá? É um, um plus do sistema em que você pode criar campo mesmo. E o acompanhamento, ele é tipo um, um despacho. Eu não coloquei aqui, porque é assunto da aula de amanhã. Então, eu acabei não trazendo hoje. Mas amanhã eu falo sobre isso, tá bom? Agora, o criar campo, eu realmente não chamei atenção para isso, porque é, o DFD já é bem completo. Ele é uma funcionalidade dos artefatos da fase interna, mas ele é mais usado assim, não é sabe, no termo de referência. Por quê? Porque esses artefatos realmente precisam. O DFD não precisa, não tem necessidade de você criar um campo porque ele já é bem completo. Então, eu realmente não trouxe porque não, não vi necessidade, tá bom? Mas o, o acompanhamento é porque é, é, tá na aula de amanhã. Aí ah, eu acabei não trazendo. Me desculpa. Está desculpada. Não é, tendo não. dever de casa, está desculpada. O Diogo Medeiros perguntou assim: se no mesmo DFD pode abarcar várias classes diferentes. Ele deu um exemplo: um DFD para itens de almoxarifado, que inclui materiais de escritório, produtos de limpeza, produtos de higiene e outros. Então, isso depende muito de como a sua instituição funciona. É o que eu respondi a outra menina, que eu não lembro agora o nome dela. É, você pode colocar o seu, é, o seu DFD, ele comporta o que você quiser, mas é, depende de como que a sua instituição vai funcionar nesse sentido, tá bom? Se lá na sua instituição vocês acharem que é melhor fazer um DFD para cada tipo de classe, tudo bem. Se lá vocês quiserem colocar tudo junto no mesmo DFD, tudo bem também. É importante saber que o sistema separa isso para chegar na, no setor de contratações, então isso não vai trazer nenhum tipo de malefício lá para o setor de contratações, ele nem vai saber que está tudo no, DF, no mesmo DFD. Se ele precisar devolver para você, ele vai devolver e você vai editar o item que deu problema, então também não tem nenhum problema. Então isso é mais a gestão do órgão. Tá bom o sistema ele não te bloqueia ele não te limita em nada então você pode sim colocar e colocar por exemplo é, DFD para atender as necessidades do prédio tal e aí no prédio tal tem um monte de coisinhas de várias várias classes entendeu então não tem problema tá bom aí depende da gestão do seu órgão eu não tenho como dizer se é certo ou errado se deve ou não deve mas tenho como te dizer que o sistema não não bloqueia. Legal. A Solange está ah, perguntando o, assim. Rapidinho, o José Marcelo colocou claro. assim. Esses dados que preenchemos hoje, fica salvo para a aula de amanhã? Fica. Aliás, quem quiser fazer um monte de DFD hoje, vai ser muito legal, com classes diferentes, vai ser muito legal. Envia o DFD porque amanhã nós vamos usar na aula de amanhã, tá, pessoal? Então, se alguém tiver aí no ambiente de treinamento a todo vapor e quiser fazer, façam, que vai ser muito bom para a aula de amanhã. Tem, ó, lá em aula de amanhã, você prometeu para Joaquim alguma coisa você não cumpriu, hein? Ó, Joaquim Neto, perguntando okay, você lembrou onde está a lista. Onde ah, tem a lista Joaquim, todos os não. Ô, Joaquim, ó, eu, eu fiquei até quase uma hora da manhã preparando material para vocês ontem. <laughs> não lembrei, não. <laughs> Mas, ó, manda o Fale Conosco. Michelle informou ontem, ensinou direitinho. Mande lá no Fale Conosco, por favor. Ajuda uhum. nós, ajuda nós. Poder mais para umas duas questões, aí a gente continua. Vamos, porque agora hum. o que eu tenho para passar são funcionalidades, mas são funcionalidades que é, eu vou passar bem rapidinho e depois eu ia pegar e pedir cinco voluntários para a gente é, fazer uns DFDs na nossa UASG. Nossa, Patrícia vai me matar, que eu ia pedir assim, Pati, como é que ah. a gente podia fazer isso? arranjar cinco voluntários para eles mandarem um direct para você e eles virarem ah. voluntários para fazer DFDs na nossa Oásis, mas sem você brigar comigo. Faz assim, os cinco podem escrever no chat aqui, aí eu os chamo no, não sei como é que eu vou chamá-los. Se, se eu conseguir localizar no Teams, me passa o nome de vocês no Teams, que eu pego o CPF de vocês e a gente muda no ROD, né? A unidade no O oh, Joaquim evidente. já é um voluntário. Você é, Joaquim. Então, faz o favor, manda para o meu, meu, meu Teams. É, como é que acha, hein, pelo Teams? Opa, Tina, é mais fácil eles mandarem hum. lá para o cadastro? É, para e ser. É, é, pode ser. Pode ser, boa ideia. Rápido. Faz isso, Joaquim. Manda para o é, cadastro underline vou colocar aqui, tá? Os voluntários, por gentileza. Ó, a Vanessa não combina com nós? Aí fica fazendo essas coisas <laughs> com a gente, entendeu? Quem Pegadinha tá, quem tá no, dela, é, Deixa ela. O problema é que quem está no. Quem está no Teams pode mandar também e-mail, tá? Para o cadastro underline E aí. A gente tem que vai... ser daqui, hein, gente? Tem que ser do Governo do Estado de Paulo. Ah, a Alexandre quer também. Só está no YouTube, não tem problema. Alexandre, Ellen. Joaquim, a gente precisa... A Ellen... Quem... A gente precisa só que vocês mandem para esse e-mail o CPF de vocês. Porque... O CPF é o ASIC também, tá? Porque aí a gente já vai fazer o seguinte. O que, é que a gente vai fazer? A gente vai tirar vocês da ASIC onde vocês estão, no ambiente de treinamento, e vamos jogar para a ASIC onde a Vanessa está, tá? Que aí ela quer receber, que ela quer poder receber na UASG dela as demandas de vocês, tá bom? Então, podem mandar para a gente, por gentileza, que a gente já faz as alterações. Por enquanto, nós temos já três, né? Joaquim, Alexandre e a Ellen, certo? Certo. Gente, tem uma pergunta super top aqui da, do Estevan Ber, Berlesi, não sei se fala assim. Uma dúvida, para fazer o DFD, é DFD, de capacitações em 2025, eu preciso fazer um DFD para cada possível capacitação posso fazer um único global em 2025 dando input do valor global? Excelente pergunta, excelente. Você precisa fazer um para cada possível capacitação, por quê? Porque é um planejamento, entende? Quando você pergunta para mim assim, eu posso fazer um global, eu vi muitos órgãos fazendo isso, tipo assim, faz um de um milhão. Aí depois vai tirando um pouquinho. Ah, agora eu vou fazer capacitação de pregão. Agora eu vou fazer capacitação de licitação. Agora, gente, aí eu pergunto para você. Cadê o planejamento? Entendeu? Porque você não está planejando? Você não está planejando capacitação para o ano que vem? É... Então, vamos planejar mesmo, né? Quais as capacitações? Eu quero um, é, tanto em capacitação... De gestão de pessoas, tanto em capacitação na área de compras, tanto, ou então, pelo menos, segmentar um pouco. porque O DFD, ele é ligado a uma contratação. Então, o que vocês têm que pensar é o seguinte, cada DFD vai ser ligado a uma contratação que vai ser um possível pregão. Ou uma dispensa, uma inexigibilidade, entende? Então, se você, se esse DFD, esse saldo de DFD, por exemplo, for utilizado, você não vai ter outro DFD para fazer outra capacitação. Então, o ideal é que você tenha tantos DFDs para suas capacitações quanto se você for fazer contratações, tá certo? Então, você vai fazer assim: ah, eu vou ter contrato... não não é, é você não vai pulverizar, mas você vai ter contratação para área de, de administração para a área de capacitação de gestão de pessoas, para a área de é, licitações, para a área de, sei lá, ergonomia, né, de escritório, um exemplo. Aí você vai fazer quatro DFDS. Entendeu? Porque aí lá na frente, quando você for fazer, aí depois você faz os DFDS específicos para consumir sim aqueles valores, mas você não pode fazer um global não, não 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 é o certo, tá? Para nada, para nenhum tipo de contratação. O ideal é que você faça realmente planejamento. Muito boa essa pergunta, hein? Maravilha. Vanessa, deixa eu só interromper um minutinho. Pessoal, aqueles que deram um nome já enviaram o um e-mail? Porque a gente não recebeu ainda, tá? Aproveitando, tem uma pergunta da Jennifer, que ela já tinha colocado um pouco acima. Eu, então, vendo. Tá vendo? É, tá eu vendo tenho aqui. um pedido com cinco itens para montar uma ata de registro de preços Tendo que no caso seriam três classes. Tenho que abrir três DFDs, por consequência, fazer três atas? Não, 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 não. Você pode. É... Aí é o que eu. A mesma coisa que eu respondi para o colega que eu não lembro o nome dele. Gente, eu para nome. Sério. Estou tô tô na profissão errada, juro. Mas, assim, é, é de gestão do seu órgão a questão de fazer DFDs diferentes ou não. Você consegue fazer no mesmo DFD e não tem problema nenhum, sobretudo se for o mesmo processo. Problema nenhum, você pode colocar no mesmo DFD. Agora, se internamente vocês resolverem que vai ser um DFD por classe, você lá na, no setor requisitante, o que, que você tem que fazer? Lembra do relacionar? Você vai relacionar esses DFDs e vai avisar para o seu setor de contratações, ali no acompanhamento, que eu vou mostrar para vocês amanhã, falando, olha, esse termo de referência, esse processo vai ser, os detalhes e tais e tais estão relacionados. Por quê? Porque quando ele for montar a sua contratação, ele já vai juntar esses três, esses três DFDs, tá bom? Estamos recebendo já os e-mails, tá bom, a gente? Agora vai cadastrar. Tá. Então, gente, rapidão, eu vou voltar aqui para as funcionalidades e é... vou passar bem rápido mesmo, juro. E aí a gente vai... Eu vou mostrar para vocês que bacana que é quando a gente vai recebendo os DFDs, tá? Que aí eu vou pedir para pros... o Pro pessoal fazer aí os DFDs. Para dirimir dúvidas no que caso de materiais, vamos falar, de sua sugestão, é dividir por classes, materiais escritório, limpeza, entre outros, para dirimir dúvidas no... Em que caso de materiais já mojarefado? A sua sugestão vídeo, por Cláudia? Você tá olhando outro? Tá? Ô Cláudio, não entendi muito bem a sua pergunta. Não entendi mesmo. Vou, vou pedir para você elaborar ela melhor para mim. Anderson, você colocou assim: trabalho com eventos. Como não fazer um DFD global se a contratação de iluminação, sonorização para eventos culturais demanda da agenda, das peças teatrais e dos contratos? Então, no caso, é, provavelmente é um serviço, né? É um serviço que você faz. E aí, quando você vai fazer, você sabe mais ou menos que você contrata esse serviço no valor de tanto, tantas vezes ao ano. Então, quando você vai fazer a projeção de quanto você vai contratar para o ano que vem, você sabe quanto, quanto que você gasta mais ou menos com esse serviço. É diferente de capacitação. Porque o pessoal da capacitação eles põe assim: ó, um milhão. Aí depois chega e faz assim: ai, hoje eu vou gastar 100 mil com capacitação de pregoeiro. Hoje eu vou gastar 50 mil com capacitação. Entendeu? Eles não têm a mínima noção, eles só jogam lá um DFD de um milhão sem ter noção de nada. É muito diferente do seu caso. O seu caso você sabe. Ano... Lembra de ontem que eu mostrei para vocês? Ano passado você gastou 500 mil, ano retrasado, 300 mil. Esse ano, 500 mil. Então, 300, 500, 500. Você vai fazer uma projeção para o ano de 2025, considerando o índice inflacionário, que você vai gastar o quê? 600 mil. E aí, você vai fazer um DFD de 600 mil para serviços de. Atendimento ao teatro, um exemplo. Pronto. Aí, ok, você tem uma previsão. Quando chegar a época da execução, a gente vai ter uma aula sobre isso, para conversar sobre execução. Aí, você vai destrinchar isso em serviços e quantidades. É diferente, tá bom? Não, não se compara com o caso da capacitação, tá? Isso, ó, ele melhorou aqui. ó. Materiais de são muitas classes existentes. No entanto, poderei juntá-los no mesmo DFD? Pode, pode juntar no mesmo DFD, igual eu, eu, eu expliquei para a colega. Tudo isso, gente, é gestão interna do seu órgão, tá? Vocês vão conversar com o chefe de vocês. E aí não tem problema, o sistema não impede. Você pode colocar. É, eu venho de um órgão que a gente tinha cesta básica. Então, na cesta básica, tinha. É, material de limpeza, material de informática, material de expediente, tudo isso, até café, garrafa de, é, térmica de café. Então, todos esses itens, quando era para fazer a licitação do almoxarifado, e a gente fazia uma de material de expediente, uma de material de limpeza, uma de material de informática, uma de material de copa-cozinha. Então, a gente tinha essas quatro, esses quatro DFDs, a gente fazia separado. Por quê? Porque era uma licitação para cada um. É isso que você tem que analisar. Tá? Vai fazer quatro licitações? Faça quatro DFDs. Vai fazer um pregão só? Faça um DFD. Porque lembra que cada DFD desse vai virar uma contratação. Vai ficar mais claro para vocês amanhã. Fiquem tranquilos, tá? Gente, eu vou. Vou passar aqui, tá? Um restinho. Senão a gente fica só batendo papo. Depois vai falar que eu... essa professora é fraca, não deu curso de nada. Calma aí. <laughs> aí, aí. Cadê meu mouse? Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ó, agora eu vou passar para vocês a funcionalidades do artefato, tá? Essas funcionalidades aqui, ela, elas são de toda a fase interna, não é só do DFD, mas eu coloquei funcionalidades do artefato do DFD para vocês saberem que trata-se do DFD, tá bom? Então, aqui no cantinho superior, lado do DFD, a gente tem esse cadeado, esses bonequinhos, esse reloginho e esse negocinho aqui. E aí, eu trouxe aqui para vocês o que significa cada um deles, tá? Então, um deles é ativa e desativa o sigilo do artefato, o outro compartilha o artefato, visualiza o histórico de alterações e baixa o artefato em PDF. E aí. A gente vai passar bem rapidinho. Observem aqui que o cadeado está aberto. Vou até aumentar aqui, ó, para quem consegue enxergar. O cadeado ele está aberto e ele sempre vai estar aberto. Por quê? Porque não tem sigilo aplicado nesse artefato. Bom, e aí, se você clicar nesse cadeado, ele vai te pedir uma justificativa do sigilo. Se você tentar confirmar, ele vai dizer que o preenchimento é obrigatório. Aí você vai colocar uma justificativa e vai confirmar. Quando você confirmar, ele vai trancar o cadeado. Então, o cadeado que estava abertinho, agora ele está trancadinho. O que, que isso significa? Que esse DFD está sigiloso. Ah, então tá. Não quero que ninguém saiba que eu vou comprar papel, caneta, lápis e borracha. né? é assim, né, gente? Tem que ter uma justificativa. Bom, a justificativa. Lembra das contratações sigilosas lá que a gente conversou da lei? E aí, lá na área de trabalho lá do DFD, vai ter esse cadeadinho aqui, tá? Beleza. Próximo: compartilhar esse artefato. Às vezes. A gente quer que a pessoa nos ajude a editar o DFD, mas ela não vai ser responsável pelo DFD, porque quando a pessoa é inserida como responsável, ela já entra como editor do documento automaticamente. Então, nesse caso, você vai compartilhar com a pessoa e ela pode entrar de algumas formas no documento. Ela pode ser editor ou leitor pleno. Então, você pode colocar a pessoa para alterar o documento ou só para ler, tá bom? E aí você vai clicar aqui em compartilhar. Depois que você compartilha, você pode remover essa pessoa e você pode também alterar a permissão dela. Então ela de leitor pleno, ela pode virar editor, de editor ela pode virar leitor pleno, tá bom? Então é isso. Então, por exemplo, vamos supor, você quer colocar seu estagiário para lançar. Tô brincando, não sei se pode. Porque estagiário não tem cadastro no rod. Mas você quer pedir para alguém da sua equipe lançar. Aí você fala assim: Fulano, passa seu CPF aí para eu, eu comprar um, um presente lá, uma mega cena para você. Aí ele passa o CPF, você coloca: agora tá aí, ó, lança para mim aí. <laughs> lança para mim esse TFD. Entendeu? É isso tipo assim. Você vai pedir colocar o CPF da pessoa e ela vai te ajudar. Isso funciona para fazer termo de referência, isso funciona para fazer edital, isso funciona para fazer ETP, para tudo, tá bom? Joinha. Visualizar histórico de alterações. Aqui a mesma coisa, tá? Vamos supor, aí você compartilhou, tá? Eu, Michelle e Patrícia. Aí você olha e fala, gente, mas eu não lembro de ter lançado esse item aqui, Jesus. Aí Beleza, quando você vai olhar, não foi você. Aí você olha lá, alteração, foi a Patrícia. Será que foi a Patrícia mesmo? Aí você vem aqui, ó, nesse olhinho, visualizar a versão. Aí você fala, ué, mas na minha versão não estava assim. Então é isso, tá? Esse visualizar a versão aqui é para você ver como que era a versão anteriormente. E por fim, baixar o, o artefato. Aí você vai lá, abaixo o documento. Se ele tiver em rascunho, vai vir com essa marca d'água. Se já tiver enviado, ele não vem, tá bom? E as funcionalidades na tela da elaboração do, do DFD. Aí a gente tem essas ações aqui na tela: tá editar, criar um novo artefato de DFD a partir do DFD existente, e visualizar DFD e mais ações. Que são esses três pontinhos. Quer, quer parte tem alguma. Eu vi que a Michelle abriu o microfone aí. Quer falar alguma pergunta antes de eu passar para a próxima? Eu cheque. não abri, não. É, não abri, não. Tá, ah, a, a, não. A, Denise, a Denise perguntou o seguinte: essa pessoa com quem ela compartilha o, o documento tem que estar cadastrada no Compras também? Sim, tem que estar cadastrada no Compras. É, nós temos já quatro voluntários ca cadastrados: Jaqueline, tá Sheila, Ellen e Joaquim, tá? Eles já tá estão na nossa, na nossa unidade, no nosso ASC. Podem fazer. Dez... Podem fazer DFDs, gente. Uns quatro, pelo menos, tá? Fiquem à vontade. É, Pati, tem que estar cadastrado no compras, tá? Respondido, Denise. Ok. O Henrique pergunta assim: pode criar apenas um DFD para compra e serviço juntos? Eita, falhou. Não consigo. Não consigo falhou? Falhou meu uhum. áudio? Melhorou? Está um pouco melhor ou não? não? Tá ok, Paty, seu é áudio. Agora Acho que a questão é com ela lá. Ah, é? é? Tá. A pergunta do Henrique é: se ele pode criar em apenas um DFD para comprar serviço e como é, Material, né? Material e serviço juntos. Pode, pode. A Juliana. Pode, viu, Henrique? A Juliana pergunta o seguinte. É... Quanto aos DFDs, ela fala que está ok, mas a licitação, como fazias na BEC, é sempre por classe, correto? Não podemos ter em um mesmo pregão duas classes diferentes, certo? Ai, eu, eu Juliana, já a classe aqui a gente está falando de classe para o DFD, né? Mas pregão não pode ter duas classes diferentes, como assim? Pode sim, ué. Né? Você não pode comprar no mesmo pregão um carro, uma moto e um velocípede. Por que não? Não pode? Não podia, na né? BEC? Eu não, não, eu não cheguei a, a usar, então não sei muito bem. Mas assim, para gente lá, para a gente do Compras não tem essa distinção, não. Pode comprar no mesmo, no mesmo pregão é, uma esteira. Vamos supor que você está montando um estúdio, um, um, um consultório para um nutricionista bambambam bam, bam, aí que chegou para trabalhar no Hospital das Clínicas, sei lá. Aí você vai comprar a mesa para ele trabalhar, a cadeira, a esteira para ele fazer um teste engométrico lá, a balança de bioimpedância, é, a luminária... Para o consultório, para comprar tudo, no mesmo pregão. Difícil vai ser você ter sucesso, porque você vai ter, provavelmente, é, itens desertos, porque você não vai conseguir alcançar um mesmo fornecedor que tenha tudo isso, mas não tem problema nenhum. Você pode ter várias, vários tipos de item, de classes diferentes, no mesmo pregão, não tem problema nenhum. Não sei. É isso, Pátio Entendi direito? Desculpa, eu estava com o Rod aberto aqui várias telas. Eu, eu acho que o que, que a Juliana está perguntando, eu vou até passar para a bola para a Michelle, se a Michelle estiver aí. Joaquim, eu já vou ver o seu CPF, tá, lá no, no navegador. O que ela está falando é o seguinte: que ela não conseguia negociar na BEC item de classes diferentes. Eu acho que é isso que ela pergunta. É, eu vou tentar resgatar. Tá. Cre... tá. Mas assim, nem A gente gestiva, tinha essa né? limitação porque... também. Nossa, não tem problema, porque a gente não tá mais na BEC, tá bom, Flow? Coração para você. Agora Deixa... a gente tá no compras e no compras nem tem essa limitação. Então fica, fica de boa que tá tudo bem. Beleza? Isso era na BEC, isso aí, Juliana, ela entendeu. Ela entendeu, tá bem. Ellen, Joaquim, todos aqueles, Jaqueline e Sheila, nós mudamos vocês, Joás, que parece que vocês não estão conseguindo, né? Faz a gentileza, fecha o navegador e abre novamente. Eu estou conferindo todos vocês. Estou conferindo o que a gente acabou de conceder para vocês, se deu algum erro, na deu alguma inconsistência. Mas, por gentileza, lembra, lembra de fechar e reabrir, tá? Se não der, eu estou aqui também já acessando o perfil de vocês. É, e fiquem tranquilos que, como é só para a aula de amanhã, é, se vocês não conseguirem hoje, não tem problema, que de hoje para amanhã a gente, a gente faz. E, e também já tá bom, gente, já veio bastante gente, tá? Obrigada, vocês são uns amores. Então, tá, fechou. Agora vamos lá para as ações, podemos? Podemos, podemos? Tá. Silêncio, então sim. Então, editar. Criar um novo DFD, que a gente chama isso aqui de replicar, tá? Isso aqui é uma réplica no sistema. Visualizar o DFD e mais ações. Isso aqui, assim como os demais, também está presente em toda a fase interna, tá bom, pessoal? Onde fica, professora? Aqui, ó, ações, tá? Aqui no cantinho. Então, vamos lá. Editar, por razões óbvias, você vai clicar aqui, vai entrar no DFD e vai continuar fazendo o seu trabalho. E aí, aqui eu preciso falar uma coisa muito importante. Cadê vocês? Tá, vamos lá. Pessoal que é do UNCOMP. Pessoal que é do setor de contratações. Vocês têm uma varinha de condão muito, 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 muito boa, especial. Que vocês conseguem editar qualquer DFD. Tudo bem? Qualquer TFD em qualquer status. Se ele tiver em qualquer status não, no status aguardando análise é, ou em rascunho. Porque se ele tiver aguardando análise significa que ele está lá na sua, no seu, sob seu domínio. E aí o que, que acontece? Você consegue é, corrigir um eventual valor? devolver para o setor requisitante, por quê? É, a gente, logo no comecinho, quando o PGC foi criado, só o requisitante mexia. E aí, tipo assim, requisitante entrava de férias, requisitante... Deus que me perdoe, morria, ninguém mais conseguia mexer. Porque tinha mais requisitante, aposentou. Não vou nem falar que morreu o bichinho, tadinho. Aposentou, não tinha mais quem mexesse. Então, isso foi uma funcionalidade que foi desenvolvida para quê? Para que o setor de contratações conseguisse mexer naquele DFT, que seja para devolver, que seja para fazer qualquer coisa. Então, quando o requisitante, só, enquanto o requisitante só pode mexer no dele, o setor de contratações pode mexer em qualquer DFD. Tudo bem? Da sua própria UASG. Então, é importante esse alerta. Beleza, voltando aqui. Vamos lá. Criar um novo artefato do documento de formalização de demanda a partir desse. O que, que vai acontecer? Isso aqui a gente chama de réplica. Isso também está presente em todos os artefatos da fase interna, tá? Você vai pegar e copiar. Então, por exemplo, ah, eu quero um DFD lá do ano passado, Tava tão bonitinho aquele meu DFD, eu queria tanto usar ele de novo. É só você ir lá e replicar aquele DFD, tá bom? É isso. Então, você vai replicar, ele vai criar para o ano corrente, ou você fez um já, mas você quer um igual, sei lá por quê, porque cargas d'água? Vai lá e replica, tá bom? Quando você clicar aqui em replicar, ele vai virar, perguntar: deseja copiar? Você vai criar. Clicar aqui copiar e ele vai criar um novo naquele número sequencial que eu expliquei para vocês, tá bom? Beleza. Visualizar, clicou aqui na lupinha, ele vai te dar todas as informações. Quando você expandir cada uma dessas setinhas, ele vai abrir. E aí aquele acompanhamento que a gente conversou que eu vou mostrar para vocês amanhã, ele fica aqui, se tiver, tá? Acompanhamento um, dois, três, quatro, cinco. E se você quiser baixar o documento, ele faz o mesmo sentido aqui daquele downloadzinho que a gente viu. E aqui, em demais ações, esses três pontinhos, você pode excluir um DFD. Então você vem aqui, clica em excluir, ele vai perguntar: "Deseja excluir?" E você clicar em excluir, ele vai ser excluído. Porém, se você tiver com o seu DFD aguardando análise, Aquela possibilidade de excluir ela já fica clarinha, tá bom? Então, isso significa que não pode excluir se estiver aguardando análise, só se ele tiver em rascunho. Então, se você se arrependeu e tal, entre em contato com o seu setor de contratações, pede para ele devolver o seu DFD e aí sim você consegue excluir. Joinha? Compartilhar é o mesmo que os bonequinhos, tá? Então, é aquela mesma aquela mesma tela e avaliar. Avaliar nada mais é do que a mesma telinha lá, informações gerais, tá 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 tá. Porém, com a, a possibilidade de incluir acompanhamento e essa possibilidade de devolver aqui e fechar que a gente vai combinar conversar amanhã. E com isso, eu encerro a minha apresentação do dia de hoje. Tá bom? Ai. Sei que não ia acabar. <laughs> é, não, não acabou, não. Tem perguntas aqui. Pessoa, é, vamos só reforçar Isso, os tá voluntários. Tem galera sem dó de mim, não, né? Não tem. Sem dó. Falou que até quatro horas. vai ficar até as quatro horas falando. <laughs> é, os voluntários, a gente já mudou, tá? Já mudou, não. A gente já conferiu. Aparentemente está tudo certo, por gentileza, se puderem confirmar e se não tiverem, mesmo finalizada aqui a oficina, né, não tiverem ainda conseguido estar na UASC 99 99.000, é, pode mandar por mil, pode mandar por e-mail do cadastro que a gente regulariza já que vai precisar só amanhã, tá bom? Então a gente vai manter vocês no treino se nessa Oásis aqui nossa até amanhã e depois a gente a gente muda novamente, tá? A Solange está perguntando. Mentira, vou começar pela Vanessa. Vanessa Martins, ela estava aqui comentando que pode ser que tenha, esteja havendo confusão entre licitação e DFD, referente a, ao fato de misturar serviços e materiais. Se pode ter, então, serviços e materiais distintos num DFD. Desculpa, eu tô... achando... estou. bastante anasalada, né? Estou achando que você está gripadinha, hein? Estou tô... Tô gripada. Tinha Aí é, só para você poder poder reforçar isso que a Vanessa está uhum. colocando. Tá, gente, olha só, vamos lá. É, aqui a gente está no momento anterior, tá? Um momento de planejamento. Ele não se confunde com o momento da execução. Então aqui a gente está falando do momento que a gente está pensando no nosso PCA do ano que vem, tá bom? Que a gente vai falar o que que a gente pretende adquirir para o ano subsequente. O que, que a gente quer para o ano que vem. Então, a gente não está pensando ainda se vai ser pregão, se vai ser dispensa, se vai ser inegibilidade. É o que eu falei para vocês desde o começo. A gente tem o hábito de comprar sempre daquela forma. Eu até mostrei um exemplo ontem que é até. Alguém perguntou bem assim, mas essa uasg ela, você fez um filtro para ser só convite? Eu falei, não, é porque é, realmente ela só faz convite. Então, essa instituição, ela vai olhar agora e vai falar o seguinte, caramba, é, eu não preciso fazer só convite, porque eu compro tanto disso todo ano que eu posso juntar tudo e fazer uma licitação. Até porque, né? Agora a gente é, vai ter que prestar mais atenção nessa questão de, de fracionamento, de despesa e tudo mais. Então, é, o que eu preciso que vocês entendam e tenham é, na cabeça de vocês é que aqui é o momento de vocês analisarem as compras de vocês, verem o que os órgãos o órgão de vocês normalmente adquire durante o ano como que é que funciona essas aquisições e planejar para o ano subsequente as aquisições. A forma como elas vão ocorrer, vocês vão começar a trabalhar só em 2025. E aí vem a execução do PCA. Meu Deus, eu tô doida para saber como é que é a execução do PCA, como que é? como que é? Calma! Tudo tem seu lugar ao sol. Vai chegar o um momento que a gente vai conversar sobre isso, mas agora a gente precisa ser até o planejamento, que nem o planejamento está pronto. Como é que a gente vai começar a falar sobre execução? Né? E aí é... eu vi que o Diego já chegou no chat aí. Ele deve estar tá respondendo acerca do compartilhamento, né? Do... Dos artefatos, bem, pode falar, Paty. Oi, Vanessa. Ele está respondendo é sobre a questão do DFD. Seja ah, material e de serviço, serviço. isso, pode, pode, pode ser pode junto. Sim. Pode sim, gente. E a é, questão de poder compartilhar artefato sigiloso, pode, tá? Ele não vai deixar de ser sigiloso por causa disso. E poder compartilhar artefato, é, se quando a gente compartilha com alguém, essa pessoa pode, tipo, recompartilhar, pode também, tá? Era, são essas duas que eu tinha visto. E o que mais? Tem, Tem mais uma pergunta, pergunta. aqui do QSD ADM. Ele fala o seguinte: que na aula de segunda-feira nós fomos orientados a não incluir no PCA as renovações de contratos contínuos. Aí vem a pergunta: mas se a empresa não quiser prorrogar e tivemos que fazer uma licitação nova, isso não vai gerar problema? Uai, aí se a empresa não, não quiser prorrogar e for uma licitação nova, aí você tem que lançar. Então, vamos supor, é, meu contrato é contínuo, né? Eu, eu vou... Eu iria prorrogar ele para mais um ano. Só que no momento em que eu ia prorrogar, ela... Simplesmente decidiu não renovar. Não dá tempo de eu planejar para 2025. Eu vou ter que fazer ele em 2024, vou ter que inserir ele no PCA de 2024 e justificar. Porém, lembra que o seu financeiro ele já tinha sinalizado valor? Porque quando isso foi feito, Lembra que a gente falou que o financeiro normalmente manda o valor da prorrogação? Então você pode fazer a contratação sem lançar no PCA, por exemplo. Por quê? Porque já foi lançado no PCA pelo financeiro, já foi lançado na LOA pelo financeiro. Então você pode publicar essa contratação sem necessariamente passar pelo PCA. Por quê? Porque não é uma nova despesa. Essa despesa já foi prevista no seu orçamento da sua instituição pelo seu setor financeiro. Então tá tudo bem. Entendeu minha resposta? Não sei se é isso que você quis dizer, tá? A Ellen perguntou assim, Patrícia, podemos fazer em qualquer área requisitante? Sim, qualquer uma. Sem problema, não. Vamos ver é, se tem mais não... algum aqui, ó. É. Ele falou que o Compras HRO falou-se que eles iniciaram um processo de serviço de lavanderia ano passado e o mesmo retornou para ser instruído dentro da nova lei, se ele precisa iniciar com o um DFD. Meu Deus! Tem que saber qual é o tipo, qual é o, o objeto, Bate? Serviço de lavanderia. Tem que saber qual é o tipo de contratação, se é pregão, se é contratação direta... É, para a gente poder. Talvez se fosse interessante, Vanessa, se você me permitir sugerir, claro. se reforçar a questão se a, se a, a, a contratação é para esse ano, se é para o ano que vem, né? Que a gente já, que a gente veio de um período que, para o ano de 2024, a gente não teve a, o PCA obrigatório, era opcional. Né? Então, é, talvez... mas ele está. Eu acho que ele está querendo saber o seguinte: é, ele, ele não está nem falando do PCA em si, ele está falando do próprio DFD seco. Eu então? entendo que sim, porque ele, ele tinha um contrato e, e agora encerrou, né? Então ele precisa fazer uma outra licitação. E eu acredito que seja licitação pelo pelo objeto. Então ele, ele deveria iniciar com o ETP, certo? Uma vez que ele vai fazer licitação. Se for licitação, né? Se for é, contratação direta, DFD. Entendeu, Pati? Tem que ver com ele. Ó, tá bem. se entendi, se entendi. Será pregão o eletrônico e é um contrato fazer novo. Um DFD somente com valor total da contratação do ano de 2025. Jussara, ó, entendi. No caso de compra de medicamentos, vou fazer um DFD somente com o valor total da contratação do ano de 2025. Se for a mesma classe, usar assim, você vai colocar lá medicamentos. Eu não sei se tem uma classe chamada medicamentos no sistema, tá? Não me lembro agora de cabeça. Mas se sim, ok. É isso aí. Reinaldo, não, DFD não é obrigatório só para 2024, tá? Não é que não é obrigatório. Não é obrigatório fazer no sistema, né? Que não pode confundir o DFD do PCA com o DFD, que ele vai iniciar lá o processo dele de contratação. Acho que talvez a. a... A dúvida maior seja exatamente isso, sabe? Isso. E aí o Renato ele fez uma, uma oficina aqui, conversou sobre isso com todo mundo, explicou que o DFD é obrigatório para as contratações diretas e que para as demais contratações não é obrigatório que pode ser um memorando para poder abrir, ou então é, o próprio ETP pode abrir a contratação. Ele fez uma oficina, né, Paty? Não, não me lembro agora o nome, fez, mas ele sim, já chama... explicou sobre isso para todo mundo. Sim, chama Visão Geral do Processo, tá? Tá também no nosso fluxo das contratações. É uma oficina feita, no, foi no começo desse ciclo, né? Desse ciclo agora de fevereiro. Foram dois, fase preparatória e visão geral do processo. Ali essas explanações foram apresentadas. Eu acho que a gente poderia respeitar o horário hoje. O que você sugere mais alguma, algum apontamento aí? Então, eu queria dizer que para quem não conseguiu acessar o sistema, procurar a sua área cada, cada, cadastradora, né, Paty, me, me socorre, pelo amor de Deus, o nome. Oi, é claro. Cada... O que? O cadastrador parcial? Isso, para poder. Quem não conseguiu hoje, porque estava sem acesso, eu não sei, eu não acompanho o chat, não sei como foram aí as reclamações em relação a acesso, se o que a gente Zero. Fez ontem. A... É. Zero. Ninguém reclamou sobre problemas de acesso, a não ser os voluntários que a gente teve que pedir ah, para eles atualizarem as páginas, né? Meus voluntários façam DFDs, viu? Eu preciso de produção de em massa aí de... De conteúdo para amanhã, sejam criativos nos objetos, fiquem à vontade, vocês estão livres para criar. E, pessoal, assim, agradeço muito a atenção de vocês. Quero dizer que é, às vezes eu fico meio brava assim, porque eu preciso que vocês prestem atenção, entendeu? Preciso que vocês prestem atenção. Mas é, eu preciso que vocês também entendam que eu sei que é tudo muito novo para vocês. É uma mudança de paradigma, é uma mudança de mentalidade. E que é assim, gente, é devagar, a gente vai aprendendo um pouquinho cada dia. Não é a única semana que nós vamos falar de PCA, eu sei disso, mas que agora é o momento que vocês vão. Estão é, engatinhando mesmo, mas que vocês vão sair dessa semana sabendo mexer nesse sistema, no ambiente de treinamento, para fazer o PCA de vocês em treinamento e para começar a fazer o planejamento de vocês na Vera, no órgão de vocês, começar a mexer com os. Os, as contratações de vocês, começar a olhar com essa visão do que, que foi comprado, olhar com aquele olhar crítico, ver como que foram as aquisições 2021, 2022, 2023, o que, que vocês podem extrair daquilo, tá bom? Então, assim, fiquem calmos, que vai dar tudo certo. Amanhã nós vamos falar sobre setor de contratações. Tá bom? Caso alguém ainda não esteja acessando o ambiente de treinamento, o momento é hoje, no final do dia ou amanhã, para procurar lá o setor de contratações. Ontem, no vídeo, a Michelle fez uns minutos dedicados a isso, tá bom? Procurem lá na nossa página. Eu vou fazer só mais essa amostra aqui de onde vocês acham o vídeo da aula de ontem. Eu acho que todo mundo já sabe, mas eu vou fazer só essa mostrinha última aqui e a gente encerra, Pati, prometo, tá? Deixa eu colocar aqui o Google, calma aí. Você quer fazer, Pati? Eu acho que você tem mais experiência que eu. O que, que é para fazer? Mostra para eles aonde que eles encontram os vídeos de ontem e de anteontem, porque quem não viu é muito bom que assista para chegar amanhã já sabendo aí dos movimentos. Você está orgulhosa, né, da gente que já pôs o vídeo? É isso aí. Ah, né? são demais. Né? Eu nem tinha dúvidas. Seria, seria estranho se fosse diferente. Ah. Pessoal, só reforçando, então, todo o nosso material, todo o conteúdo, seja vídeo, seja material de aula, seja manual, nós estamos concentrando tudo em um único espaço, justamente para facilitar a busca de vocês, tá bom? Então, no nosso portal, que é compras.sp.gov.br, é porque aqui eu já estou no atalho, tá? compras.sp.gov.br, na aba capacitação, então se vocês navegarem aqui eu vou dar um, um zoom até para facilitar, essa parte inicial aqui é voltada mais para os cadastradores parciais, então aqui a gente tem todos os perfis para ele poder fazer a gestão de cadastro dos usuários, então é isso que a Vanessa e a Michelle já, né, realçaram, ressaltaram muito nesses dois dias aí de treinamento, que o cadastrador parcial de vocês tem condições de avaliar. Então, especificamente sobre o que a Vanessa acabou de falar, está tendo problema? Pede para o seu cadastrador parcial o local conceder o perfil para que vocês tenham acesso ao ambiente de treinamento e possam usar aí as ferramentas que estão sendo discutidas essa semana. Então, caso o cadastrador parcial não não tenha ainda é, é, autonomia de fazer o processo de, de gestão de usuários, tem aqui, ó, nesse nessa caixinha cadastro de usuários, tem aqui os vídeos para isso. Pois bem, sobre o PCA especificamente. Dentro do fluxo das contratações, cada caixinha traz os seus conteúdos e do PCA. Clicando na caixinha do PCA, a gente tem aqui um, umas, uh, um link, todo um, um bloquinho todo voltado para a gente poder agrupar as informações dessa, desse nosso evento que está acontecendo nessa semana. Então, se vocês clicarem aqui ó, na semana, no, no link do, do primeiro dia, tem aqui a apresentação do. Ah, eu não dei F5, porque já está aqui sim, tá? <laughs> Então, está aqui, PCA, a semana aqui do dia 1, já está aqui ó, o vídeo, tá? o vídeo está disponível e aqui a apresentação, o material que foi compartilhado. Hoje, mentira, de ontem, está o painel de compras para vocês utilizarem como material de apoio para poder orientar aí na elaboração do planejamento das unidades de vocês. Aqui a apresentação que foi compartilhada e o vídeo disponível. Aqui, bem de mais algum, alguns minutos aí, a gente já vai colocar também o vídeo de hoje. Então vejam que já está aqui a apresentação da oficina, que foi o material que foi compartilhado, e vai, logo em seguida a gente vai subir com o vídeo. E assim seguirá o resto do, da semana. Amanhã a gente coloca o material aqui. Então, se porventura vocês não quiserem esperar a gente fazer o que né, disponibilizar o QR Code ou esperar o começo, lá em torno de 13 30 entre 13 30 e 14 horas, a gente já está disponibilizando esse material aqui. Tá bom? Não é isso, Vanessa? A gente vai manter a mesma dinâmica, né? Então, é podem navegar aqui. E só para reforçar, já que a gente está aqui, é, qualquer caixinha que vocês clicarem é a mesma dinâmica. Vem para cá, tá? E é isso, sobre, sobre o Fale Conosco, tá aqui o Saiba Mais, então fale conosco para vocês poderem já se habituando a usar esse canal, já que a gente vai concentrar toda a nossa forma de comunicação, de suporte, será feito através desse canal em breve, tá? Então, a gente pede por gentileza que vocês se habituem a utilizar essa ferramenta, como a Michelle já muito bem apresentou, e tem aqui os tópicos para vocês poderem direcionar as dúvidas, tá bem? Era isso, né? Sim. Obrigada, Patrícia. Obrigada. Eu que agradeço. Gente, agradeço. Oh, obrigada. Beijo. Até amanhã. Até amanhã. Às 14 horas, hein? Isso aí. A gente coloca o link no YouTube lá no nosso portal e também vamos compartilhar com os cadastradores parciais entre hoje e amanhã. Tá bom? Obrigada. Tchau, tchau. Tchau.